morte. Ó pátria amada, idolatrada, salve, salve Brasil. Um sonho intenso, um raio vívido de amor e de esperança, a terra desce. Em teu formoso céu, risonho e límpido, a imagem do cruzeiro resplandece, gigante pela própria natureza. És belo, és forte, impávido, colosso, e o teu futuro espelha esta grandeza. Entre outras mil és tu, Brasil, ó pátria amada. Dos filhos deste solo és mãe, gentil pátria amada, Brasil. Deitado eternamente em berço esplêndido, ao som do mar e à luz do céu profundo, fulguras, ó Brasil, florando América, iluminado ao sol do novo mundo. Do que a terra mais garrida, teus risonhos lindos campos têm mais flores, nossos bosques têm mais vida, nossa vida no teu seio mais amores. Ó pátria amada, idolatrada, salve, salve Brasil, de amor eterno seja símbolo o labaru que ostentas estrelado, e diga ao verde louro desta flâmula paz no futuro e glória no passado. Mas se ergues da justiça a clava forte, verás que um filho teu não foge à luta, nem teme quem te adora a própria morte. Terra adorada, entre outras mil és tu, Brasil, ó pátria amada. Dos filhos deste solo és mãe, gentil pátria amada, Brasil. Muito bem, muito obrigado. Bem-vindos, os colegas. Meu abraço aí aos que eu não tive a oportunidade de cumprimentar pessoalmente. E mais uma vez, muito obrigado por estarem conosco nessa que, já sendo a 11ª, né, de uma série de reuniões, fora as extraordinárias, né, já se tornou rotina, né, no nosso conselho, a reunião ampliada, né, reunindo os colegas conselheiros federais, os colegas presidentes estaduais. É uma satisfação enorme estarmos juntos nesse final de gestão. Eu passo a palavra aqui inicialmente ao nosso co-anfitrião. Estou começando mal já. O nosso co-anfitrião aqui, o colega presidente do CAUDF, Alberto de Farias. Bom dia a todos, colegas, presidentes, presidentas, conselheiros, conselheiras. Eu fico muito feliz de estar aqui nessa reunião. Como o presidente Haroldo colocou, uma sequência de reuniões que foram procurando traduzir a visão de um conselho, de criação de um conselho, que encerra um ciclo, presidente Haroldo, nesse ano. E uma imagem que me vem aqui, quando eu olho e penso nesse período todo que passamos e nessa questão do ciclo, é um pouco a imagem do mosaico, que é um conjunto formado por pequenas peças, como são aqueles ladrilhos quebrados, aqueles azulejos quebrados, ou mesmo as pedras portuguesas, né, que são
juntadas, unidas, né, para formar um conjunto. E eu acho que isso vem muito forte para mim, no sentido de que eu vejo aqui um grande mosaico formado por grandes competências, grandes qualidades, cada um com a sua característica, cada um com a sua individualidade, com as suas limitações, com as suas potencialidades, mas que contribuíram para que a gente tivesse um projeto grande, um painel grande, uma amostra grande da capacidade de realização dos arquitetos, dos urbanistas, na defesa da sua profissão e na implantação de um conselho com todas as dificuldades que nós aqui sabemos. Então, queria registrar muito mais, assim, nessa última reunião, a felicidade de ter podido participar com esse grupo tão competente, tão maravilhoso, tão dedicado, tão compromissado com os objetivos maiores, e que a gente procurasse realmente olhar para esse mosaico na visão do seu conjunto, na visão da qualidade do conjunto, e muito menos no detalhe, que é o que às vezes faz com que a gente perca a capacidade de avançar. Eu acho que esse conselho avançou muito e tem aí na marca das pessoas que o compuseram a sua força principal e a sua qualidade principal. Então, queria deixar essa mensagem, dar um grande parabéns para todos e agradecer muito o convívio com todos esses 3 anos. Muito obrigado. Obrigado, Alberto. Bem, hoje vocês viram que o nosso hino nacional, né, que nós temos aí 2 versões gentilmente elaboradas, né, pelos colegas do CAU Goiás, já em 2011, né, que nós temos utilizado, né, nas nossas reuniões. Esse que passou hoje foi um que nós fizemos após o falecimento do colega Oscar Niemeyer. E hoje completa 1 ano, né, 2 anos, perdão, né, 2 anos do falecimento do Oscar, dia 5 de dezembro de 2012. Os colegas devem recordar, nós estávamos no nosso seminário internacional, né, de boas práticas em conselhos de arquitetura. E quando soubemos à noite, né, quando fazíamos o coquetel de abertura e tudo, soubemos à noite do falecimento do Oscar, né, que depois, no dia seguinte, inclusive, veio para Brasília, foi velado aqui, muitos de nós lá estivemos nos despedindo do mestre, né. Então, fica aqui essa homenagem, né, esse registro, né, de alegria, né, por uma vida formidável, produtiva e que honrou, sobremaneira, né, a arquitetura universal. Né? Então, fica aqui nossa lembrança aí do colega e mestre Oscar Niemeyer. Bom, vamos aqui à leitura da pauta. O item 4, ata da 10ª reunião, não é? 10ª reunião, né, Daniela? Ata da 10ª reunião, né? Da 10ª, né? Reunião plenária ampliada. Segunda reunião plenária ampliada extraordinária. Discussão e aprovação. Temos a da 10ª também? A da 10ª já foi? Tá bem. Ah, foi aprovada na extraordinária, entendi, está certo, muito obrigado, desculpe a dúvida aqui. Né? Em seguida, nós entraremos em comunicações. Antes das comunicações dos presidentes e conselheiros, eu sugiro aqui uma inversão nessa pauta, como está colocada, né? Ouvirmos aqui o relato, né, da comissão eleitoral. Né? Está escrito aqui homologação da alteração, mas não é isso, isso já foi feito antes, apenas o relato e a conclusão, né, do processo eleitoral. Depois nós entraremos na ordem do dia, o item 6.1, projeto de resolução que altera a resolução CAU Brasil 27, que criou o fundo de apoio, que tem por origem a comissão gestora do fundo de apoio e a presidência do CAU. 6.2, aprovação da reprogramação extraordinária orçamentária, na reprogramação orçamentária extraordinária do plano de ação do CAU Ceará, origem comissão de planejamento e finanças. Item 6.3, homologação do regimento interno do CAU Minas Gerais, origem a comissão de organização e administração. 6.4, apresentação dos resultados do planejamento estratégico 2015-2023, que tem por origem
a Comissão de Planejamento e Finanças, Seminéticos, né, empresa contratada, e a Comissão de Organização e Administração também. Item 6.5, leitura da proposta para o Prêmio CAU, é uma proposta da Comissão do CEAL e que passou pela apreciação da Comissão de Política Profissional. 6.6, leitura da proposta de projeto do Portal da Transparência do CAU, que tem por origem a Comissão de Planejamento de Finanças, Comunicações e Encerramento. Alguma dúvida ou alguma sugestão? Podemos iniciar os trabalhos nessa ordem? Então, vamos lá. Então, por favor, a ata da segunda plenária ampliada extraordinária, que foi distribuída já anteriormente, né, para os colegas, eu pergunto se temos alguma observação, alguma solicitação de ajuste, aperfeiçoamento da ata da nossa reunião? Não? Podemos considerar, então, que ela reflete o trabalho da segunda plenária extraordinária? Estamos em condição de votar? Essa foi quando, hein? Então, vamos lá. Os colegas que estiverem de acordo com o texto como se apresenta, permaneçam como estão. Os que forem contrários, por favor, se manifestem, levantando o braço. Abstenções? Então, aprovado por unanimidade. Uma abstenção? Desculpe, Josenita, não tinha lhe visto aí. Está atrás da brilhante cabeça do Anderson aqui, na reta aqui. Uma das mais brilhantes, depois aqui. Eu estou competindo com ele. Então vamos às. Cada vez mais, né? Então vamos às comunicações. Então eu sugiro, né, que antes de como combinamos, né, antes de entrar nas comunicações dos presidentes e conselheiros, vamos ouvir aqui a comunicação aqui da Comissão Eleitoral Nacional. Passo a palavra, então, ao colega Amílcar Coelho Chaves, que coordenou essa comissão. Amílcar, por favor. Bom dia a todos. Nós estamos chegando na fase final do processo eleitoral, com o pleito totalmente concluído. Da fase final e de comprometimento de trabalho, que nós temos hoje, inclusive, no dia 5, que é a divulgação do julgamento do resultado de todos os recursos interpostos, recursos já pós-votação, com impugnações, resultado das eleições, que será divulgado no site do CAU-BR, do sistema eleitoral. O extrato já tinha sido divulgado do dia 28 de novembro e deve, então, ter essa complementação que a data de hoje, 5 de dezembro, ela encerra. Na previsão, como ontem nós tivemos o ajuste do calendário, da data de hoje, do conhecimento do resultado das eleições, é dada a divulgação também do resultado de recursos que haviam sido colocados e interpostos. Das chapas recorrentes, tivemos em 3 estados recursos encaminhados, que estarão hoje divulgados também nesse documento: Rio de Janeiro, São Paulo e Santa Catarina. Da conclusão do pleito, de ontem nós tínhamos solicitado um ajuste nessa fase final para as datas de diplomação e posse. Também estará já divulgado esse ajuste do calendário para conhecimento e providência junto às CEs dos estados, também a CE das instituições de ensino, que nós antecipamos a diplomação para o dia 8, por razão própria dos dois do candidato titular e suplente solicitados. Esses ajustes de calendário já eram do conhecimento das CEs dos estados, nós vamos estar oficializando, porque foi uma solicitação da maioria deles, aqueles ajustes que solicitamos ontem, vocês aprovaram. O plenário homologou, em cumprimento do artigo 65, aquelas alterações de datas que vocês ontem tinham conhecimento.
da fase final de encerramento do pleito, nós temos as diplomações, então, que já estão caracterizadas e estabelecidas em diversos estados. Podemos estar divulgando também, no máximo, segunda-feira, como ficou as datas de alguns. Os mais adiante ficaram autorizados até o dia 20 de dezembro. Brasília e o CAU nacional tem o dia 15 para as posses, que era o sistema do calendário, junto com o da colega das instituições de ensino. Dentro do encerramento dessa rotina, que estava já estabelecido, os relatórios conclusivos dos estados. Ontem eu dei uma informação preliminar, que só tínhamos até então 3 estados comunicados e encaminhados os relatórios. Dos demais estados, 14, ainda estamos aguardando que a qualquer momento possa estar chegando, possivelmente hoje, para poder formarmos o encerramento desses dados conclusivos. Esses 13 primeiros relatórios serão encaminhados formalmente hoje ao CAU-BR, ao presidente Haroldo, com a relação nominal e as explicações de cada um desses estados, e também o da Comissão Eleitoral das Instituições de Ensino, que chegou também para nós e está encaminhado. Os outros 14 vamos continuar aí aguardando que cheguem para poder se consolidar e completar essa comunicação. Havíamos também orientado a eles que nos dessem algumas respostas referente à estruturação da eleição, o modelo tal como ele está dentro do nosso regulamento. A eleição do voto direto e a proporcionalidade. Alguns aspectos que não ficaram assim muito claros dentro do sistema do processo, que ao longo das providências tomadas foram sendo esclarecidos, tanto a nível das chapas quanto a nível das comissões eleitorais, dentro desses critérios da proporcionalidade, a indicação de colega mais idoso para as eventuais empates do pleito. Também temos a indicação do mais idoso para a titularidade da presidência do CAU-BR no intervalo entre o encerramento do mandato do colega Haroldo e até a primeira plenária. Também essa é uma comunicação que já tem. Observando que temos, após esses relatórios conclusivos, o relatório da SEM consolidado para encaminhamento ao CAU-BR. Acreditamos que dentro desses poucos dias e antes da posse já tenhamos essa condição de encaminhamento. Dentro dessas orientações transmitidas às comissões eleitorais, também solicitamos a opinião dele face a determinados fatores divergentes surgidos a nível das chapas, das suas inscrições, os processos de inscrição e a fase seguinte, que são os processos de divulgação. O padrão de divulgação exposto no regulamento, ele foi dado com bastante rigidez dentro do que está no regulamento, mas dentro de uma interpretação que nos foi possível. Desde os primeiros momentos da abertura do processo eleitoral, já haviam indagações quanto ao procedimento dessa divulgação. Ficou indicado e orientado o procedimento de formação de links externos ao processo da divulgação que pudesse auxiliar nos trabalhos. A participação de cabos eleitorais oriundos das instituições representativas, em que já em reunião anterior da plenária tínhamos dado a explicação que essas instituições são independentes e autônomas no processo eleitoral. Elas agem efetivamente como partidos políticos, não há como ser diferente. Cada uma tem o seu chapa, pode ter a sua chapa, seu candidato, seu favorito, sua atuação. O que não pode é envolver a estrutura e o sistema funcional e, principalmente, orçamentário de bens, serviços, patrimônio do CAU. É o que está no processo regulamentar e que é a lei federal também que reza sobre o assunto. Essas orientações vêm, então, dentro do processo desses relatórios, dessas discussões. Eles fazem parte exatamente do amadurecimento dessa experiência que o CAU se propôs conduzir de uma eleição administrada direto pelo sistema do CAU.
a definição em relação aos processos da auditagem e da apuração dentro das empresas contratadas, a partir de empresas independentes contratadas, a assertiva e até onde esse alcance poderia ser melhorado também, na medida que nós temos somente um estado, auditagem paralela, de acompanhamento, e que ainda aguardamos chegar determinadas conclusões e observações. Acreditamos que a gente possa ter alcançado um êxito e a experiência válida para os próximos passos na gestão do CAU, da sua consolidação e de outra oportunidade de pleito. Da observação que vocês têm em conhecimento através do processo do site, nós tivemos uma judicialização que não há como se estabelecer a priori qualquer interferência ou qualquer inferência, de vez que o desfecho disso aguardamos é a avaliação da nossa consultoria jurídica só para o próximo ano, julgamento de mérito. E isso, então, é algo que a Comissão Eleitoral Nacional não pode nem arbitrar, nem antecipar e nem dar por conclusão. Fica, então, essa observação que virá constante dentro do processo relatório de, eventualmente, ainda se ter que discutir pleito em um dos estados no próximo ano. Nas notas de observação final, nós tivemos, então, a homologação do nosso calendário, o edital de divulgação do resultado das eleições, com o calendário das chapas recorrentes, já no processo pós-eleitoral, em que tivemos esses três estados mencionados, certo? E praticamente esse é o relatório de fechamento desse ciclo que tivemos para avançar dentro do processo todo da eleição e caminhar agora para o processo nosso final de posse dos nossos eleitos, dos nossos novos conselheiros nos estados e no CAU Brasil. Obrigado, Amílcar. É indicação, não é, dessa gestão para que se iniciará em janeiro de 2015, que a Comissão Eleitoral Nacional Regimental seja instalada já na primeira reunião, juntamente com a instalação das demais comissões ordinárias e especiais, né, como consta no regimento, para que possa colher essa avaliação crítica, né, dos dois processos eleitorais de 2011 e 2014, não é? E com a contribuição que a Comissão Eleitoral Nacional vai deixar, as comissões eleitorais estaduais, para que já no primeiro ano se faça, né, uma verificação do que funcionou, do que precisa ser corrigido, aperfeiçoado, e se proponha para que, no máximo, né, no início do segundo ano, até meados do segundo ano da gestão, já exista um regimento eleitoral passado por consulta pública, pela discussão ampla, né, com a nossa categoria profissional, e quando chegarmos no terceiro ano da gestão, o ano já da eleição, isso já esteja consolidado e aperfeiçoado, né, com essas duas experiências que agora nós já temos, né. Eu agradeço muito aqui ao Amílcar e aos colegas, demais colegas que participaram da comissão eleitoral. Temos aqui presente também o Marcelo, né, o Rodrigo Capelato, cadê? O Rodrigo está aqui. O Rodrigo Capelato, que participou também da comissão. Não sei se o Rodrigo quer acrescentar alguma coisa ao relato, não? Tudo bem? E sobre o relato, se algum dos colegas quiser solicitar alguma informação, alguma complementação, estamos à disposição aqui, né, Amílcar? Se houver alguma algo que tenha sido esquecido aqui. Colega Oswaldo. Não, está algum problema no som ali do colega Oswaldo. Fall in love too easily.
fast. Não, esse então. Bom dia a todos, então. É sempre um prazer estar participar dessas reuniões ampliadas. Eu tenho uma dúvida, que é uma questão que não sei se já está resolvida, mas até ontem eu não tinha informação. É a respeito do modelo de diploma, dos diplomas para a diplomação dos eleitos. Nós não havíamos recebido, então, até para poder produzir, já que nós decidimos que a diplomação e a posse seria no dia 10. Então, eu só estou me adiantando na perspectiva que esse modelo já tenha sido distribuído às comissões eleitorais estaduais. Já foram encaminhados às comissões eleitorais, né, tanto o diploma, né, quanto o modelo de termo de posse, né, já está encaminhado. Né. Termo de posse. Foi encaminhado ontem, né? Ontem, é. Mas já no modelo apenas para preencher os vazios, né? O nome do conselheiro estadual eleito, se é titular, se é suplente, já foi no padrão, tanto para o titular quanto para o suplente. Né? O de federal, naturalmente, é aqui em Brasília mesmo, não tem necessidade de ir para a comissão estadual. Desculpe aí o esclarecimento, que ele já, de mais de uma semana, estava pronto. Nós primeiros encaminhamos junto à SEA para opinar sobre o modelo como estava. Elas já opinaram, um emblema tal do CAL, o formato, cor, a medida. Certo? Então, formalmente e oficialmente, elas desde ontem já estão distribuídas para os estados. Falta ainda só o modelo de ata, que lembrou que estará a tempo ainda concluído. Bem, não temos mais inscritos, eu vou agradecer então aqui ao Amílcar, né? Eu sei que ele ainda está com uma tarefa lá a concluir, né? Então, naturalmente, se já tiver adiantado nessa madrugada, por favor, fique conosco aqui para participar da reunião, se não, por favor, fique à vontade. Tá bom? Vou agradecer, em nome da comissão, o Capelato, os outros que estão ausentes, né? Eles estarão aqui desde o dia 13, né? A nossa combinação, desde o dia 12 já começa a chegar, o Capelato também já chega, eu estou aí de plantão direto. Domingo nós vamos estar de plantão lá no CAU ainda, elaborando alguns elementos finais na composição da solenidade de posse, que já tem local e formato, inclusive, da mesa de conformação definida. Obrigado a todos aí pela atenção. Muito obrigado, Amílcar, e, por favor, mais uma vez, leva a Valesca, enfim, a todos os membros da comissão, os nossos cumprimentos e agradecimentos pelo trabalho importante, né, que vocês realizaram. Tá? Muito obrigado, Amílcar. O CAU-DF vai lucrar com o final do processo eleitoral. Né? Um abraço, Amílcar. Bem, item comunicações, comunicação livre dos colegas presidentes, conselheiros. A palavra está com o plenário. Colega Ronaldo de Lima, por favor. Também não está funcionando aí? Acho que o problema está na ala inteira aí. Veja se esse está, Simão, por favor. Aqui, Ronaldo. Bom dia, presidente Haroldo, os demais colegas da mesa, senhores conselheiros federais, presidentes, equipes de apoio, a todos. Um ótimo dia e um ótimo trabalho. A minha palavra aqui é apenas um registro que considero importante. No próximo dia 16 de dezembro, completa 60 anos de atividade o arquiteto que tem um registro mais antigo em Santa Catarina. E eu quero pedir licença, presidente, para fazer uma rápida leitura do currículo. É um currículo bem breve, do Fernando Jorge da Cunha Carneiro, mais conhecido como Fernando Carneiro, que já no ano passado recebeu uma homenagem em Santa Catarina, junto com outro colega, João Preto, sendo os dois arquitetos mais antigos no estado.
Fernando Jorge da Cunha Carneiro nasceu em Araranguá, Santa Catarina, a 27 de junho de 1931. Graduou-se pela Faculdade de Arquitetura da Universidade Federal do Rio Grande do Sul em 16 de dezembro de 54, abrindo seu escritório em Criciúma, Santa Catarina, no ano seguinte. Primeiro catarinense com título exclusivo de arquiteto, foi fundador do CREA Santa Catarina em 58 e outras entidades profissionais, sociais e educacionais, entre elas a SEA, Associação Sul-Catarinense de Engenheiros e Arquitetos, em 57, Criciúma Clube em 60, do qual foi o primeiro presidente e autor do projeto arquitetônico, Escola Técnica do Comércio, em 1970, onde também foi professor, FUCRE UNESC, onde foi membro do primeiro conselho curador e professor, além de ser coautor do projeto inicial do campus. Delegacia do SENGE, Sindicato dos Engenheiros de Criciúma, no início da década de 80. IAB, Instituto de Arquitetos do Brasil, núcleo de Criciúma, em 1993. Participou da solenidade de instalação de posse do primeiro conselho do CAU Santa Catarina em 2011, com registro no CAU-BR sobre o número A0032. Paralelamente, desenvolveu atividades como professor de matemática, inglês, francês, taquigrafia, desenho artístico, perspectiva, geometria descritiva, história das artes e das técnicas, em escolas da região e na FUCRE e UNESC. Além de designer de revestimentos cerâmicos das cerâmicas Secasa, Eliane e Recel. Também participou da fundação das empresas Canguru, Inza, Embralite e das associações como a Cooperativa dos Amigos da Praia do Rincão e da Plataforma de Pesca Rincão, ex-presidente da SR Mampituba e autor dos projetos de urbanização e arquitetura da implantação da atual sede campestre durante sua gestão iniciada na década de 70. Ao longo de seus 60 anos de profissão, projetou mais de 2 mil obras, com os mais variados temas e dimensões, entre elas a Igreja da Próspera, Praça do Congresso, Colégio CASATC, TV Eldorado, atual RBS, Shopping Della Justina, Estação Rodoviária Criciúma, Vinícola Vila Francione, São Joaquim, diversas lojas para as redes de supermercados Angelone, Altoff e Manente, e também várias residências e edifícios de diversas funções, como clubes, escolas, indústrias, igrejas, hospitais, concessionárias, prefeituras, sedes administrativas, além de loteamentos, projetos urbanísticos e monumentos. No ano de 2012, lançou o livro Narrativas da Minha Memória, onde relata diversos fatos familiares, históricos, sociais e profissionais, dos quais foi protagonista ou testemunha, desde a infância em Araranguá, passando pelos estudos em Porto Alegre e a vida em Criciúma e região até os dias atuais. Atualmente é sócio titular do escritório Carneiro Arquitetos Associados, envolvendo projetos na região sul de Santa Catarina, nas principais cidades do estado e do sul do Brasil. Fernando Carneiro é cidadão honorário de Criciúma por outorga da Câmara de Vereadores do município em 1995 e recebeu diversas homenagens por sua trajetória pessoal, social e profissional. Dentre elas, a medalha do mérito do CREA Santa Catarina no ano 2011. Era o que eu gostaria de destacar, apenas registrar, então, essa passagem importante no dia 16 de dezembro, logo após, eu não estarei com os senhores aqui no dia 15, pelas nossas atividades, mas queria deixar esse registro, já passei para a Daniela, para que passe para a assessoria de comunicação e façamos esse registro importante para o nosso estado. Obrigado, presidente. Obrigado. Pode repetir o nome dele? Fernando Carneiro. Fernando Carneiro. Fernando Carneiro. Jorge da Cunha Carneiro. Ficam nossas homenagens também. Temos a foto do colega aqui. Pela ordem, temos o colega Simon, na sequência, os colegas John e Cristina. Simon. Alô? Presidente, eu vou fazer um statement aqui, uma declaração. Eu vou me permitir ler para ficar até mais rápido. Uma homenagem ao meu estado, nesse momento de saída, e a esse conselho. Santa Catarina particulariza-se por possuir um verdadeiro mosaico de etnias. Pequenas Portugais, Alemanhas, Itálias e Polônias pontilham a paisagem catarinense, além da participação negra no litoral e a indígena no interior do estado. Esse legado constitui-se inestimável patrimônio de qualidade de vida, identidade própria e fonte de desenvolvimento turístico, educacional e cultural. Herdeiros de pequena propriedade não poderia ser representado por obras monumentais.
apresenta-se na forma de centenas de construções urbanas e rurais, modestas, mas plenas de conteúdo histórico e artístico, e pelo patrimônio intangível ou imaterial de suas múltiplas manifestações culturais. Inseridos nesse contexto, é que nos encontramos e vimos trabalhando na organização da profissão. Nos aproximadamente últimos 17 anos, propondo e criando alternativas com olhar voltado para a nossa realidade e para o nosso território. Cenários próprios de um pequeno Estado inserido em um país de dimensões continentais. Temos que estar atentos às constantes transformações e aprimoramentos impostos pelo desenvolvimento e projetando para diversos segmentos da atividade humana, tendo como premissa de que as técnicas mudam, mas os princípios não. Por outro lado, os imensos desafios relativos ao desenvolvimento da profissão no mundo, e em especial no Brasil, né, o ser humano, frente aos enormes desafios para que sobreviva com dignidade, a concentração desmedida da riqueza e do poder lança a cada instante legiões de seres humanos ao desemprego e ao emprego escravo, à miséria, à fome, às doenças, ao desespero, guerras e conflitos, a banalização da violência e da morte. E o que é pior, a desesperança e a submissão. O natural processo de urbanização apresenta-se também como concentrador da riqueza e do poder, e pior, com escassas condições de sustentabilidade. Os aglomerados urbanos, em qualquer escala que seja, são, a cada momento, a materialização da organização socioeconômica da sociedade que a constrói. Os homens em suas aldeias, em suas vilas, em suas cidades, em suas metrópoles, estão decidindo ou deverão decidir na forma de suas peculiaridades e peculiares organizações culturais, sociais e políticas, sobre os valores de sua vida urbana, os correspondentes modelos urbanísticos e seus processos de planejamento. A única alternativa que conduz à dignificação dos seres humanos é aquela do atendimento às necessidades básicas da vida urbana, em seus mais variados aspectos da convivência e da solidariedade entre os cidadãos e aquela que conciliar o estabelecimento do homem na cidade ou no campo com a preservação do meio ambiente e o respeito à natureza. E esta é a área mais nobre e socialmente mais importante da atividade dos arquitetos. O processo de construção dessa alternativa é muito amplo, complexo e lento. Ele envolve planos, projetos e obras gerais ou específicas, os mais variados, comprometidos com a tecnologia e os recursos disponíveis. As características culturais e os conhecimentos científicos de suas respectivas comunidades. Cercado de colegas preocupados com essa realidade, foi que nos lançamos na luta contínua na busca de melhores dias para a profissão do arquiteto, dentro e fora do Brasil, através das organizações existentes, das quais eu participei, IAB, ASBEA, o IA, bem como no CAU. Recentemente, naturalmente, desde a luta da sua criação até a sua própria consolidação. Importante finalizar esse mandato é ver também a estruturação e da inclusão da economia solidária, né, através do cooperativismo de crédito que recentemente assinamos, né, e que abrirá certamente portas novas para os arquitetos nessa linha de trazer a dignidade à profissão, né, com o convênio com o Unicred. Aliás, a união em torno de um ideário sem renunciar às diferenças é a necessária controvérsia, nos fará solidários e fortes. Me despeço carinhosamente dos colegas do Conselho e do amigo presidente, agradeço a todos pelo seu apoio constante e desejo a nós que comporão o próximo sucesso pleno nessa missão fundamental à arquitetura e urbanismo do nosso país. Obrigado. Ele pensa que vai se livrar fácil assim. Mas, no prosseguimento das suas funções, Simon, agora como nosso representante, né, dos arquitetos brasileiros e das Américas, né, no conselho da UIA, nós ainda vamos lhe aborrecer um bocado aí, quando você vai ter que continuar nos engolindo. Parabéns, Simon. Muito obrigado aí por todo o trabalho que você tem realizado esses anos todos aí em favor da profissão,
não só na sua prática cotidiana, né, mas nesse trabalho, né, de representação dos colegas e, como você bem disse, na busca de dias melhores para a profissão. É, temos inscritos aqui pela ordem, o colega John, Cristina, Luciano, Alberto. Presidente John, por favor. Bom dia, presidente. Bom dia, colegas conselheiros federais. Bom dia, presidentes, presidentas, presentes. Trago aqui três informações. A primeira, informada sobre a realização do Seminário Nacional de Fiscalização, nos últimos dias 13 e 14 de novembro, aqui em Brasília, sobre o suporte, e por que não dizer a batuta, do presidente Alberto. E esteve representando o CalBR no seminário, o conselheiro Francisco, que não está aqui presente, poderia também dar testemunho um pouco, acrescentar mais alguma coisa no relato. Mas, no geral, aprontou-se ontem, ou de ontem para hoje, o documento, as diretrizes, né, que veio desse seminário, acontecido em 2 dias, e o que eu quero destacar aqui foi a formatação, presidente, do seminário, que pela primeira vez na gestão a gente conseguiu ter uma reunião, um momento de discussão, de convívio entre os presidentes e os distintos conselheiros ou gerentes técnicos, seja da área técnica, seja da área da fiscalização. Essa formatação foi elogiada e o seminário propôs que aquela formatação, aquele tipo de seminário, pudesse repetir daqui para diante, né? E talvez até de uma forma com um calendário, com alguma coisa um pouco mais programática, porque o evento, ele direcionou uma coisa bacana que a gente veio entender, que nessa intenção e na discussão de como é formulada as resoluções do Conselho de Arquitetura e Urbanismo, né, essa forma de debate, de discussão daqueles, principalmente daqueles que estão mais na ponta da fiscalização, do dia a dia como profissional, que não é nem o presidente que o faz, nem tampouco o conselheiro, mas o gerente. Né? Então, a realização desses seminários, talvez com um a um, com temas definidos, pré-definidos, como de alguma forma aconteceu na discussão do Código de Ética, na promulgação da nossa resolução referente ao Código, ou à ética profissional, que esse tipo de coisa pudesse vir a acontecer mais. E, com certeza, trariam nesse processo subsídios positivos em relação à formulação, à elaboração dessas resoluções. E aí talvez a gente minimizaria um pouco aquela necessidade de estar sempre buscando explicação por parte do CalBR, o porquê, o entendimento dessas resoluções. Então, se a gente conseguisse garantir esse processo de envolvimento maior do CAL como um todo, desde o conselheiro federal, mas passando pelos conselheiros estaduais e até os gerentes, essas resoluções pudessem ser um pouco mais, ser bem mais eficientes. Né? Uma coisa que eu achei interessante no direcionamento do seminário. Segundo ponto de informação que a gente traz aqui é a nossa programação do CAL Goiás em relação às festividades, em relação ao final do ano. Né? Programamos para o dia 17 de dezembro a diplomação em posse. Há alguma dúvida nessa questão da diplomação, principalmente em relação ao conselheiro federal, que parece que ela tem que ser feita até o dia 12, ou antes da posse, mas, a princípio, está previsto, né, junto com uma plenária ampliada no CAL Goiás. Como não deixaria de ser, né, a nossa atividade festiva também, prevista para o dia, para o sábado, e todos serão convidados, né, nós estaríamos homenageando em memória o nosso colega Lelé, João Figueiras Lelé, e o arquiteto destaque do ano em Goiás, que está sendo escolhido pelo plenário, pelos participantes, pelos conselheiros que compõem o plenário do CAL Goiás. Terceiro ponto, sobre a resolução número 51, recém-informada agora pelo CalBR, da validade, até porque a gente nunca entendeu que ela deixou de ser válida em algum momento. Né? Havia uma demanda judicial, uma,
um certo suspense em relação a alguma, uma específica ação, é, mas com esses esclarecimentos e com a vitória do CAU em relação à associação, aquele que impetrou essa ação em relação à resolução, o que a gente está fazendo em Goiás e propondo aos demais estados é que aquele processo de comunicação, de expedientes às prefeituras, aos órgãos que estão relacionados com o licenciamento e com a fiscalização das atividades relacionadas também à arquitetura e urbanismo, que tudo aquilo recomece novamente. É preciso fazer de novo o envio desses ofícios, os esclarecimentos na internet, né, esclarecimentos no site, retomando um pouco daquele processo. Eu acho que isso seria importante, inclusive para animar mais um pouco a apatia dos arquitetos, principalmente em relação ao que resultou ultimamente ou recentemente aquela suspensão por parte da liminar apresentada. Os informes são esses. Eu, diferentemente do Roberto Simon, não quero aqui fazer uma despedida. O processo anda em curso, há uma situação relativamente bem clara em relação a Goiás, do que vai acontecer em relação à presidência, já bem definida em relação ao Conselho Federal. Não está muito claro ainda o meu nível de participação daqui para diante, né? Mas, desde 1981, entrando já na Faculdade de Arquitetura da PUC Goiás, e ali na condição já de presidente de centro acadêmico, desde então nunca deixei de estar envolvido e dando a minha contribuição junto à categoria, junto à corporação, né, ver a Executiva Nacional dos Estudantes, o IAB, e agora mais recentemente o Conselho de Arquitetura e Urbanismo. Eleito conselheiro estadual, vamos ver a que papel vai me caber, isso faz parte do coletivo, mas o que eu quero trazer aqui é os meus agradecimentos, na verdade, a toda a casa, a todos os conselheiros, todos os colegas aqui presentes. Com certeza foi mais um capítulo na minha vida, 3 anos de aprendizado. Não sei que tipo de contribuição eu consegui trazer, né? Mas, pelo menos, acho que alguns conseguiram me conhecer. O meu ponto de vista bem claro, não deixo de posicionar em relação a nenhuma matéria, né? Dou a um, dou a outra, mas eu acho que a gente tem que se posicionar. Eu aprendi muito com os alemães. Às vezes eu falo isso para o nosso grupo. Não consigo dar recado nos corredores e nos banheiros. Meu recado é à mesa, é no plenário, é no coletivo. Então, mas mais do que isso, é realmente trazer aqui o testemunho e os meus agradecimentos a cada um dos colegas, que com certeza eu consegui aprender bastante nesses 3 anos. Obrigado. Obrigado, colega John, mais uma vez, pela sua contribuição. Sempre. Pela ordem, colega presidente Cristina, na sequência, colega Luciano. Bom dia a todos, presidente Haroldo, colegas aqui que compõem a mesa ao meu lado, senhores conselheiros federais e presidentes, colaboradores aqui presentes. Bom, eu queria comunicar a assinatura no dia próximo dia 9 de dezembro, do termo de cooperação técnica para fiscalização conjunta do CAU-PB com a Prefeitura Municipal de Campina Grande, a segunda cidade mais populosa do estado da Paraíba e que tem um importante parque industrial e tecnológico e onde concentra o segundo maior número de arquitetos e urbanistas do estado, depois da João Pessoa e região metropolitana, né? Eu acredito que esse convênio sendo assinado, ainda que seja no final deste mandato em curso, presidente e colegas, vai ser importante, inclusive, para as negociações com as demais prefeituras do estado, a própria prefeitura de João Pessoa e de Cabedelo, que, apesar de ser um município pequeno em termos de população, tem a segunda maior arrecadação do estado, com pouquíssimos investimentos em áreas públicas, em gestão urbana e planejamento. Nós temos a intenção também de firmar um termo de cooperação técnica com as 8 universidades que têm faculdades de arquitetura e urbanismo. Já estamos em conversação com alguns reitores e diretores de centro e coordenadores de curso, sobretudo no tocante à lei de assistência técnica, para a promoção de um trabalho conjunto, a partir da
comissão de política urbana que a gente pretende instalar no próximo mandato no CAUPB, que não foi possível pela natureza de ser uma comissão especial, e a gente, no, naquele momento de instalação, né, de tirar o CAU do papel e torná-lo, de fato, real, estivemos muito ocupados com essas tarefas e não tivemos condições de instalar essa comissão, mas que é importantíssima, sobretudo para um diálogo mais franco e aberto e até crítico com os gestores públicos. Por fim, queria informar a realização da última plenária ordinária do CAUPB neste ano e também que encerra esse mandato em curso no dia 10 de dezembro, seguido da solenidade de diplomação e posse dos conselheiros eleitos para o CAUPB, com um coquetel de congraçamento, encerrando este mandato com os conselheiros que não retornam e dando as boas-vindas aos que irão assumir esse mandato a partir de 2 de janeiro. É isso, muito obrigada. Obrigado, colega presidente Cristina. Pela ordem, colega Luciano, presidente Luciano, depois o colega Alberto. Na fala do colega Alberto, nós temos inscritos já o Alberto, Daniel, Osvaldo e Guivaldo. Afonso. E Afonso. Vou repetir aqui, colega Luciano, depois o colega Alberto, Daniel, Osvaldo, Guivaldo, Afonso, Karine, Tostes e Lucas. Na fala do colega Luciano, vamos encerrar então esse ponto, né? Quem quiser ainda se inscrever para alguma comunicação, por favor, para a gente poder calcular aqui o tempo. Por favor, colega Luciano. Bom dia, presidente Haroldo, bom dia, conselheiros. Bom dia, conselheiros do CAU-BR, colegas presidentes do CAU-UF, assessores do CAU-BR. É com muito prazer que a gente participa dessa última reunião plenária do CAU, nessa primeira fase, nesse primeiro momento, gestão de instalação do CAU, e fico muito satisfeito pelo resultado que conseguimos nesses 3 anos. Aliás, no meu caso, e no caso dos colegas Haroldo, Pia, Oscarito, Mirna, Paulo Saad e Jefferson Salazar, acho que não estou esquecendo, que participamos em 2011 também da comissão de instalação do CAU. E aproveito essa oportunidade, presidente Haroldo, para registrar a colega Cristina. Obrigado, presidente Haroldo. Aproveita essa oportunidade, Nonato. Tudo eu peço para ficar registrado em ata. Laércio. Somos muitos, né? Por isso é que resultou. Pi. O Pi já estava aqui, era Haroldo, Pi, Oscarito. Desculpa, colegas, mas eu vou colocar todos e pedir para registrar em ata. Mas quero também deixar nessa oportunidade um registro nas atas desse Conselho da fundação do curso de Arquitetura e Urbanismo do Ceará, que este ano completa 50 anos. Nasceu por força de lei federal em 1964, como curso de Arquitetura e Artes da Universidade Federal do Ceará. Depois, na década de 70, foi transformado em Faculdade de Arquitetura e, posteriormente, com a reforma universitária, como curso de Arquitetura e Urbanismo do Centro de Tecnologia da Universidade Federal do Ceará. No início, né, eu fui da quinta turma, que muito me orgulha, éramos 83 alunos. E hoje gerou uma quantidade muito grande de profissionais. E queria deixar registrado também uma homenagem aos fundadores. Em nome dos colegas José Liberal de Castro e José Neudes Bandeira Braga, professores emérito da UFC, e que também contribuíram na equipe que reorganizou o curso de arquitetura da Universidade de Brasília. Então, não poderia deixar
de passar essa oportunidade de fazer esse registro aos fundadores do curso de Arquitetura e Urbanismo do Ceará. Nós estamos terminando o mandato, as nossas faremos no dia 11 e 12 agendas de homenagem aos arquitetos e mais ainda à arquitetura e urbanismo, né, pela passagem do Dia do Arquiteto, que vai ser no dia 15. No dia 15 nós temos aqui a solenidade em Brasília e por isso estamos fazendo no dia 11 e 12 lá no Ceará. A plenária de diplomação dos eleitos é no dia 12 e a plenária de vai se coincidir com a plenária final do CalBR para a posse dos eleitos, que será no dia 16. Obrigado. Obrigado, Luciano, e agradeço também pela memória, né, pelo registro aí dos colegas que já em 2011, né, atuaram pela instalação do Conselho e que continuam aqui entre nós também, né. Colega presidente Alberto, na sequência o colega Daniel. Eu queria registrar a realização do nosso terceiro encontro, que contou com a participação do arquiteto Eduardo Souto de Moura e do arquiteto Paulo Mendes da Rocha, no qual também a gente homenageou alguns colegas muito queridos aqui de Brasília, o Lelé e o José Carlos Coutinho, e homenageamos também o engenheiro Joaquim Cardoso. E tem sido uma tônica, né, dessas homenagens a gente procurar registrar a necessidade de integração dessas duas profissões e fazer com que a gente possa cada vez mais integrar os conselhos na ação de fiscalização, superando aí as dificuldades que cada um de nós tem encontrado. Mas foi um evento muito bonito. Queria agradecer aqui, presidente Haroldo, o apoio do CalBR, o apoio do Júlio Moreno, o apoio da Daniela De Martini, que foram muito importantes para que a gente pudesse também realizar esse evento. Queria convidar a todos para o dia 10, quando a gente vai fazer a solenidade de posse do nosso conselho, numa solenidade que a Câmara Legislativa aqui do Distrito Federal tem realizado todo ano, no sentido de homenagear a instalação do Conselho de Arquitetura e Urbanismo. Então, já é o terceiro ano que a Câmara Legislativa promove uma sessão solene para registrar a criação e a instalação do Conselho de Arquitetura e Urbanismo do Distrito Federal e também do CalBR. Muito obrigado. Obrigado, Alberto. O evento esse citado no início da fala do Alberto, né, que reuniu numa mesma mesa, né, numa mesma sala de estar, né, dois prêmios Pritzker, né, um de Portugal e outro do Brasil, foi de fato histórico, né? E para nossa sorte, os dois estavam muito alegres, animados, e a troca de informações foi extremamente rica, foi extremamente importante, eu acho, inclusive, pela abordagem que eles deram vamos dizer, aspectos tão distintos, mas integrados da profissão, né, como a qualidade da prática profissional, a ética e a arquitetura para a pobreza, né, arquitetura para o pobre, né, sem neologismos, né. Então, foi realmente histórica. Foi histórica, teve uma repercussão muito grande, acho que foi formidável, uma sorte, né? Foi de uma coragem muito grande e uma sorte fantástica, né? Parabéns aqui aos colegas do CalDF, né? Bem, então, encerramos aqui as inscrições. Temos inscritos aqui os colegas Daniel Amor, Osvaldo, Guivaldo, Afonso, Karine, Tostes, Lucas, Pi, Júnior, Saad, Laércio e colega Sidney. Bem-vindo, Sidney. Então, vamos combinar então que na fala do colega Sidney e colega Cláudio, na fala do colega Cláudio, encerraremos esse ponto de pauta para entrarmos na ordem do dia, tá bem? Então, vamos lá. Colega conselheiro Daniel Amor. Bom dia, colega, senhor presidente. Esta plenária ampliada, até por ser a última do ano e da gestão, né, tem uma pauta intensa. Mas, de qualquer maneira, não podemos deixar de destacar o centenário do nascimento da arquiteta Lina Bobardi. Uma profissional de destaque, de uma importância para a arquitetura brasileira enorme, né,
E hoje ela está sendo lembrada no mundo todo, né? No Brasil, em São Paulo, em Minas, na Bahia, com exposições, com publicações de livros, com lançamento de livros, de publicações em jornais. Né? E devemos destacar que até o Google colocou hoje na sua página oficial um doodle, né? Com o desenho do MASP, para lembrar e para marcar esta grande profissional que a todos nos guia, né? Assim como o presidente lembrou no início da plenária do segundo aniversário da morte do mestre Oscar Niemeyer, devemos lembrar também o centenário do nascimento da Alina Bubarte. Obrigado. Perfeito, Daniel. Será feito o registro, né? Tem a nossa admiração também pela atuação profissional e política também da Alina, né? Foi uma pessoa formidável também. Temos boas histórias, né? Colega presidente Guivaldo, na sequência, o colega Afonso. Alô? Aqui está complicado. Consegui. Bom dia a todos. Eu vou fazer duas manifestações, dois comunicados. Uma delas, o conselheiro Daniel Amor já fez, que era da notícia que na Bahia estamos comemorando o centenário de nascimento da Alina Bardi, que ela nasceu hoje, nasceu há 100 anos atrás, né, em Roma, no dia 5 de dezembro. E a Bahia teve o privilégio de ser a morada de Alina Bardi durante muitos anos. Né? E lá ela deixou obras assim, importantíssimas. Né? O Museu de Arte Moderna, no Solar do União, aquela mulher teve a coragem de arrasar um pavimento inteiro do Solar do União para criar aquele pé direito duplo, né? E colocar aquela escada magnífica, que não tem um único prego nem parafuso. Fez a Casa do Benin, no Pelourinho, fez a Ladeira da Misericórdia, fez uma série de intervenções importantes na Bahia. Então, eu fiz um breve artigo, que deve estar sendo publicado hoje lá na mídia local, e a escola da Faculdade de Arquitetura da UFA está fazendo a mesa redonda, foram 3 dias, e encerrando hoje, onde estivemos presentes lá. E a outra manifestação é que também estamos comemorando no decorrer de todo o ano, estamos finalizando agora no dia 15, a última atividade, a comemoração dos 100 anos do Diógenes Rebouças. Também um grande arquiteto, introduziu a arquitetura moderna da Bahia, foi professor da Faculdade de Arquitetura, tive o privilégio de ser também aluno dele, porque o outro meu mestre está aqui do lado, né, o Paulo Ormindo. O Diógenes Rebouças introduziu a arquitetura moderna da Bahia e deixou um legado magnífico. Né? O Hotel da Bahia, que eu insisto em chamar de Hotel da Bahia e não Sheraton, deixou a antiga Fonte Nova, que infelizmente dela só restou o pó, né? Porque foi demolida para se fazer a Arena Itaipava, que é uma coisa absurda. Né? Como é que se destrói os nomes históricos de edificações e se coloca o nome de cerveja, com todo respeito à cerveja, mas não é o caso. Fez também a Avenida do Contorno, aquela intervenção corajosa na encosta, na Falha Rochosa de Salvador, a Avenida Centenário, a Escola Parque, Donísio Teixeira. E o Cal Bahia está apoiando a mesa redonda do dia 15, que é o último evento que ocorre. Por isso que nós vamos fazer lá, desdobramos o evento da diplomação em dois momentos. No dia 12 faremos a diplomação dos conselheiros federais, titulares suplentes, lá em Salvador, para que eles possam, de posse desse diploma e portanto, legitimamente aptos a serem possados aqui. E faremos, no dia 16, um evento lá em Salvador, onde ocorrerá, aí sim, a diplomação dos conselheiros estaduais. Né? Esse evento... ele preserva também um pouco o cuidado que nós estamos tendo nas comemorações do Dia do Arquiteto para não colocar uma homenagem direta ao profissional, ao indivíduo arquiteto. Então, o tema desse evento, no dia 16, é Arquitetura e Urbanismo para Todo, o Direito à Cidade. E convidamos
um profissional que é muito conhecido, não é arquiteto, mas isso foi simbolicamente foi proposital, que é o Carlos Weiner, que tem toda uma história de atuação nas cidades, para que ele simbolicamente represente a sociedade organizada para testemunhar o ato público de diplomação dos novos conselheiros. Então, foi uma maneira simbólica que eu enxerguei para a sociedade estar testemunhando, né, em respeito à obra desse colega, que não é arquiteto, mas tem uma grande contribuição, né, ao urbanismo contemporâneo. E, para afagar um pouco o ego dos arquitetos, convidei o respeitável arquiteto Rui Otaque, que também ficou muito honrado com o convite, e vai estar lá no dia 16. Então, nós vamos fazer um café de boas-vindas no dia 16, às 18 horas, em seguida, a diplomação dos arquitetos, estão todos os colegas conselheiros federais e presidentes convidados, no dia 16, e na sequência, a palestra do Carlos Weiner e do Rui Otaque. Depois se abre o debate, que eu acredito que vai ser bastante interessante. Muito obrigado. Obrigado, Guivaldo. Pela ordem, colega presidente Afonso, na sequência, colega Karine. Alô. Bom dia, presidente Haroldo, senhores conselheiros federais, presidentes de CAL, bom dia. São duas coisas. A primeira, aproveitando o gancho do conselheiro Daniel e do presidente Guivaldo, eu também quero falar do centenário do Vila Nova Artigas, que se dá o ano que vem. O ano que vem, 2015, Artigas faria 100 anos. E o CAL São Paulo patrocinou um trabalho do Sindicato dos Arquitetos e Urbanistas do Estado de São Paulo para fazer um site oficial, juntamente com a Rosa Artigas e seu neto, que é o Marcos Artigas, que é arquiteto. E foi o lançamento, inclusive, foi um dia desse, na Escola da Cidade, desse site oficial. Então, tem toda a obra do Vila Nova Artigas, não só fotos, como croquis, rascunhos, desenhos, plantas, cortes, fachadas, de toda a obra. Não está completo ainda, ele está em andamento, mas já foi lançado. Então, já pode ser acessado. E é um trabalho muito bonito, que deveria ser repetido com outros profissionais, com outros arquitetos importantes que nós temos no Brasil, para que se universalize o acesso a esse tipo de informação. Outra coisa, presidente, é a preocupação dos conselheiros do CAL São Paulo. Nós já conversei com o senhor um dia desse, quando nós voltamos de Cuiabá, sobre a questão da posse dos conselheiros no mês de dezembro, né? Existe entendimento de alguns conselheiros de São Paulo de que não pode haver superposição de mandatos. E não existe registro, segundo o meu departamento jurídico, de posse com data a posteriori, data de início de atividades a posteriori. Até porque, aos olhos do Tribunal de Contas, segundo o meu jurídico, o conselheiro que toma posse no ano de 2014, por exemplo, ele está responsável também por todas as atividades de 2014. Então, o cara tomou posse em final de dezembro, ele fica automaticamente responsável pelos atos de todos os outros conselheiros. E, então, eu gostaria que houvesse uma manifestação oficial do CAL para que a gente tivesse a segurança jurídica de não só diplomar, mas também de empossar. Caso contrário, nós teríamos que empossar no início de janeiro. Faríamos a diplomação, sem problema nenhum, em dezembro, e a posse efetiva, porque posse pressupõe início. Eu já fui gestor público, já fui secretário, eu sei que quando tomei posse, eu comecei naquele dia, eu sentei na cadeira, né? Então, isso é uma coisa natural. Então, se houver formalmente uma decisão do CAUBEC sobre isso, né, do departamento jurídico, daria uma maior segurança aos conselheiros que teimam em só serem diplomados em dezembro. Perfeito, Afonso. Bom, primeiro, cumprimentar aqui pela lembrança do Artigas, né, que foi um dos mais antigos militantes pela criação de um conselho uniprofissional, né, para arquitetura no Brasil. Foi um dos que mais levantou com brilhantismo, né, a voz, nos conclamando nessa direção. Então, eu entendo que o CAL, especialmente o CAL, né, assim como o IAB, que é a organização onde ele militou durante tanto tempo, o CAL deve
realmente fazer uma homenagem especial a esse arquiteto fantástico, engajado politicamente também, assim como comentamos sobre a Lina, né? E particularmente, né, na luta que ele liderou, né, para a criação do nosso conselho. Então, acho que todo o conselho, o Cal Brasil e os estaduais, né, devem se envolver nessas homenagens. Quanto à declaração jurídica, né, não se preocupe, então vamos começar. Eu peço que o doutor Medeiros já imediatamente faça, né, e nós já tivemos uma discussão sobre isso, e há tranquilidade jurídica com relação ao assunto, né, o termo de posse é entregue, né, com mandato a partir do dia 1º e até o dia 31 de dezembro de 2017, como determina a lei, né, como determina a lei. Naturalmente, o termo de posse não poderia atropelar a lei. E o mandato dos atuais, como indicou o seu termo de posse anterior, vai até o dia 31 de dezembro de 2014, sem dúvida. Mas vamos fazer, vamos providenciar e publicar. Pela ordem, a colega Karine, presidente Karine, e, na sequência, o colega Tostes. Bom dia a todos. Eu queria... Todo mundo está fazendo seus agradecimentos, né? Também queria fazer os meus agradecimentos destes 24 meses de gestão à frente do Cal Sergipe, onde eu tenho participado dessas plenárias e da convivência com os presidentes, os conselheiros federais, onde aprendi muito nesse período e tenho muito respeito por todos vocês e por todas as suas contribuições que foram importantes para mim e para o Conselho de Sergipe. Eu queria dar uns informes aqui. No dia 29, último dia 29 de novembro, aconteceu no Campus Laranjeiras, que é o nosso campus tombado pelo IFAM, onde tem o curso de arquitetura da Universidade Federal, ocorreu a Semana Acadêmica da UFES, onde o Cal Sergipe participou, né, com dois momentos, duas palestras. Uma palestra sobre ensino de arquitetura, feita pelo conselheiro César Matos. Ele relatou as suas impressões sobre o 33º INSEA, que aconteceu em Camboriú, com posterior mesa redonda entre mim, o conselheiro Marcelo, e demais professores da casa também. Então, foi muito interessante esse debate. E à tarde aconteceram discussões sobre as profissões de arquiteto e urbanista e de engenheiro civil, né? Aquelas dúvidas que os alunos têm. Então, também foi muito profícuo, inclusive foi feita uma proposta, no momento, sobre uma disciplina que contribui, a gente percebeu que contribui bastante para o processo de formação do arquiteto e desse talvez seja um dos primeiros passos para a compreensão dessas duas profissões, uma precisem compreender a outra, né? Então, a gente tem até uma proposta a mandar para a Comissão de Ensino e Formação, que eu acho que foi o que de melhor saiu nesse evento, para os alunos e para os professores também. Queria informar que a diplomação do Cal Sergipe vai acontecer no dia 11, na quinta-feira, e ainda resolvendo essa questão da posse, o Afonso levantou esse questionamento, eu também me interesso em saber, para poder resolvermos a nossa posse também, que a gente está pensando ainda se faz no mesmo dia da diplomação ou não. E, no dia 13, a gente está em negociação com o Roberto Montezuma ainda, para ver se ele faz uma palestra lá para nós, no nosso estado, em homenagem ao Dia do Arquiteto. Certo? Então, esses são os meus informes. E deixo assim um abraço apertado no coração de todos vocês aí, né, que me ajudaram. Eu queria agradecer, assim, só agradecer mesmo, certo? E parabenizar aos que ficaram, né, e que continuem a gestão desse conselho cada vez mais crescente, né? A gente sabe que tem falhas, a gente sabe que tem coisas muito boas, e que as falhas sejam corrigidas e que as coisas boas sejam multiplicadas. Obrigada. Obrigado, colega Karine, tanto pelo trabalho, né, que está realizando no Cal Sergipe, quanto pela
pela ajuda, né, pela participação, né, nas discussões nacionais, na sua participação, no, particularmente no colegiado de governança, né, do Centro de Serviços Compartilhados, e onde foi assim, uma satisfação muito grande conviver mais assiduamente, né, com a colega. Mais uma vez, muito obrigado. Pela ordem, colega presidente Tostes, na sequência, o colega Lucas. Presidente Haroldo, demais colegas presidentes e conselheiros, colaboradores, bom dia. Bem, nós temos três informes importantes do Conselho de Arquitetura e Urbanismo do Estado do Amapá. O primeiro deles é que, no ano que vem, estará completando 55 anos do projeto do Oswaldo Bratic na Vila de Serra do Navio. E nós iniciamos um trabalho do encarte, porque hoje é uma área extremamente conflituosa relativa à destinação da ocupação desse patrimônio. E, graças a esse trabalho, no ano que vem, já na próxima gestão, estará sendo vinculado todo um material sobre a trajetória, origem e desenvolvimento, que, por incrível que pareça, muitas pessoas ainda não conhecem todo o território nacional esse projeto de grande significado realizado na Amazônia. O segundo é que nos dias 9 e 10 de dezembro, nós estaremos realizando o nosso último seminário, onde nesse evento estará sendo feita a diplomação dos novos conselheiros estaduais e a comemoração do Dia do Arquiteto e Urbanista. E, por fim, dizer que o CAU iniciou um trabalho junto às diversas instituições do Estado, tipo SEBRAE, Federação das Indústrias, de uma proposta que é a ação de participação para arquitetos, jovens arquitetos e empreendedores. Eu inclusive, entendo que isso é tão importante que poderia até ser uma questão ampliada para o cenário nacional em função do desdobramento do que isso representa, de nós pensarmos nessa possibilidade do arquiteto empreendedor e que se vislumbre. Eu fiquei bastante intrigado no evento da BEA que teve agora recentemente, com o número expressivo de arquitetos que são formados todos os anos. E essa é uma frente importante para que os nossos jovens eles saibam como posso ter a perspectiva no futuro de melhores dias. Obrigado. Obrigado, colega Tostes. Colega presidente Lucas, na sequência, o colega Roberto Pi. Bom dia a todos e todas. Bom, queria iniciar também agradecendo todo o apoio, convívio e a oportunidade de participar desse momento de fundação do CAU, já que eu sou do grupo dos presidentes que não participará da próxima gestão, então não poderia deixar de passar essa última oportunidade de registrar esse agradecimento. E partindo para a sessão de informes, gostaria de compartilhar também que no ano de 2014 nós comemoramos os 20 anos do curso de arquitetura e urbanismo da UFT, da Federal Tocantins. Diferentemente das outras universidades e das outras comemorações de centenários, o nosso curso é bastante breve, né, bastante jovem, mas já é um curso tradicional na história do Tocantins, porque ele já se faz presente 80% do período de existência do nosso estado. Além disso, também divulgar, né, e convidar todos ao evento que o CAU Tocantins está apoiando, que é o primeiro encontro de regularização fundiária, habitação e direito à cidade, que ocorrerá em Palmas, nos dias 10 a 12 de dezembro. E ainda no dia 12, nós vamos aproveitar para fazer a nossa comemoração do Dia do Arquiteto, onde a gente, além da finalização do encontro, né, vamos fazer o desfecho das ações dessa primeira gestão, a diplomação dos novos conselheiros, uma homenagem aos conselheiros fundadores e aos funcionários que também contribuíram nessa criação do CAU Tocantins, e o lançamento do nosso núcleo de empreendedorismo em arquitetura, que, assim como o Tostes colocou, era uma carência que a gente notou desde o início, e
contamos com a participação bastante efetiva dos arquitetos para formalizar a criação deste núcleo. Então, gostaria de convidá-los a esses eventos e agradecer mais uma vez. Muito obrigado. Obrigado, Tostes. Lucas. Colega presidente Roberto Pi, na sequência, o colega Júnior. Fernando, o teu está funcionando? Bom. Muito bom dia. Eu desejo, presidente Haroldo, conselheiros, todos os conselheiros federais, titulares, suplentes, todos os presidentes, dizer que nós estamos completando esse primeiro triênio, essa chamada gestão fundadora, e eu considero assim que o que se conseguiu realizar foi muito, talvez muito e muito mais do que as expectativas que nós tivéssemos lá naquela época da pré-organização do CAU nas câmaras de arquitetura dos CREAS, onde diversos aqui presentes participaram, mas nós conseguimos, e eu quero dizer assim, tanto no plenário do CAU-BR, como em todos os plenários estaduais, eu interpreto que houve uma necessidade de um tempo para mútuo conhecimento, para que nós pudéssemos realmente trabalhar em conjunto, todos esses plenários, e com a medida do tempo se foi criando uma relação de maior confiança que permitiu que nós chegássemos agora, nesse final do terceiro ano, já com um ambiente muito mais claro, muito mais amigável, digamos assim. Tivemos divergências muito grandes, próprias de uma situação como essa, de organizar um concurso. Eu quero também destacar o papel que tiveram todos os servidores dos conselhos. Evidentemente que falo pelo Conselho do Rio Grande do Sul, mas tenho certeza que ocorreu em todo o Brasil, de que aqueles primeiros servidores temporários se dedicaram assim com uma intensidade, porque se convenceram que estavam tendo uma atividade pioneira, uma oportunidade de criar uma autarquia federal, que isso é uma oportunidade que poucas vezes as pessoas se deparam com elas. Assim como esses concursados também, que chegaram agora, mais recentemente, que têm procurado se adequar. E eu acredito que essa adequação deles também ela é um pouco lenta, porque o fato de serem aprovados em concurso público, e geralmente muito jovens, isso levou assim, uma ideia de uma grande capacidade e experiência, quando, na verdade, muitos e muitos são jovens, e isso é um valor muito grande, estão fazendo seus primeiros empregos. Mas, para não me alongar, eu quero dizer que eu interpreto que todos cumprimos a nossa missão, e que essa missão é de todos, não tem quem possa querer se apropriar e achar, olha, eu fiz mais isso ou mais aquilo, porque de uma maneira ou outra, todos contribuíram. Eu quero também, assim, muito rapidamente finalizar, me reportando às palavras do conselheiro Roberto Simon, da questão cooperativa, e informar a todos. Os presidentes recebem o nosso informativo semanal, já receberam hoje, é o de número 121, e a primeira notícia dele é exatamente essa abertura da possibilidade para os arquitetos participarem de uma cooperativa de crédito, da Unicred, com o extremo valor, que eu entendo que o projeto mais interessante desta participação é a possibilidade dos arquitetos terem financiamento pela Unicred para os seus projetos. Então, toda aquela questão de dificuldade de honorários profissionais poderá ficar muito e muito amenizada. Estou promovendo ali em Porto Alegre, quarta-feira, dia 10, uma reunião com a Unicred, e segunda-feira estarei convidando pessoas aqui do CAU-BR para participarem, para discutir mais intensamente a operacionalidade dessas ações. E também dizer que nós tivemos que fazer uma leve alteração de calendário com essa questão
de diplomar as pessoas, principalmente as federais, entre o dia 10 e 12, então nós vamos fazer a nossa diplomação dia 12, aquilo que seria dia 15, mas no dia 15 estaremos lançando o nosso plano de mídia. Nós fomos, eu acho que, o primeiro a conseguir, numa licitação, contratar uma agência de publicidade. Estamos lançando um plano intenso de mídia, uma mídia muito interessante, porque pegamos os canais das mais, desde os canais chamados de maior audiência, mais elitizados, até os mais populares, e vamos fazer uma campanha intensa, não do CAU, não do arquiteto, não do urbanista, mas da arquitetura e do urbanismo. Então, essas são as minhas palavras, assim, de confiança. Muitos colegas não retornarão aqui, mas eles estarão sempre participando do CAU, sem dúvida nenhuma. A experiência deles poderá ser chamada a participar em diversos, diferentes momentos em todos os estados. Então, eu queria cumprimentar a todos. Eu considero assim que, olhando tudo que foi feito, nós não conseguiríamos imaginar de fazer tanto. Não temos ainda uma perspectiva histórica, mas talvez daqui a 8, 10 anos, a gente vá dar o verdadeiro valor a tudo que isso foi feito nesses primeiros 3 anos. Obrigado. É verdade, Pito. E dessa vez eu não vou passar o dia 15 de dezembro em Porto Alegre, né? Os 2 anos anteriores passei lá, homenageando, né, os nossos colegas Demetrio Ribeiro, Carlos Faietti e Albano Folkmer, né? Esse ano vou passar aqui, né, na nossa também comemoração, na qual, aproveitando aqui a boa lembrança do colega Pi, nós convidamos todos os funcionários daquele período emergencial, né? Espero que todos estejam conosco, confraternizando com os que os sucederam, enfim, para fecharmos essa gestão, homenageando a todos que participaram dessa ação corajosa, né, de criar um conselho e enfrentar as dificuldades todas, né, que nós sabemos que enfrentamos e vencemos. Pela ordem, o colega Júnior, na sequência, o colega Saad. Menezes Júnior. Caros amigos, caras amigas, eu peço desculpa, mas eu também não ia falar mesmo, mas o Dófio me contou que o Pi também não ia falar e falou, então eu vou ser breve, apenas para manifestar alguns sentimentos. Primeiro, a imensa alegria, assumidamente, portanto, uma despedida. Primeiro, a alegria imensa, né, de ter visto esse conselho prosperar, né, graças a esse trabalho altruísta, palavra e conceito que eu aprendi há pouco tempo, quando alguém me elogiou numa cooperativa de trabalho onde eu participo, na área ambiental, e eu participei de 2 projetos, grandes EIA Rimas, enfim, análise, etc. Que diabo é isso, esse altruísmo? São uns anos atrás. Portanto, aprendi isso para mim e estou devolvendo para vocês essa imensa alegria, esse reconhecimento que eu procuro, né, difundir aos nossos colegas do que é, né, do que foi, do que tem sido o trabalho dos conselheiros federais, dos empregados e prestadores de serviços, e expresso principalmente aí na figura do Haroldo, que é um pouco de tudo isso, né? Então, esse trabalho, essa dedicação precisa ser expandido como exemplo de inserção e de progresso. Em segundo lugar, particularmente essa alegria. E em segundo lugar, e terceiro lugar, enfim, essa esperança, né, de que os nossos propósitos se traduzam em compromisso e trabalho, né, reafirmação de compromissos de trabalho que só vão crescer se houver pactos bem construídos. O primeiro deles que eu queria sugerir, dentro desse sentimento de esperança, como auto-intitulado licenciado sabático, né? Por falar nisso, eu convido os ex-conselheiros, suplentes e titulares para uma mobilização em torno de uma organização paralela para poder interferir com ideias e, oportunamente, uma reunião entre nós, ex-conselheiros, suplentes e federais, ex-presidentes também estão convidados. Mas, brincadeira à parte, a questão do mundo do trabalho, eu acho que é uma das nossas missões é fortalecer esse, ou construir de uma maneira mais sólida, o conhecimento a respeito do mundo do trabalho. Isso é muito vasto, isso pode envolver os conselhos profissionais, envolve entes públicos, entidades profissionais como o IAB, sindicatos, institutos de arquitetos, associações de instituições de ensino, a BEA, o segmento organizado das empresas, ditos escritórios, as BEA, etc.
Eu acho que isso é uma tarefa nossa, avançar no conhecimento sobre os diferentes modos de produção e de desenvolvimento do trabalho, produção da arquitetura e do urbanismo na esfera pública, na esfera privada, as cadeias produtivas. Existem várias áreas do conhecimento se aprofundando nisso, buscando isso, até órgãos públicos procurando estabelecer mecanismos. Eu gostaria muito, espero muito que o Conselho, nosso CAUBR, os conselhos estaduais, se assuma um pouco essa tarefa de aprofundar, a partir do nosso censo, a partir das questões que estão aí colocadas, sobre as questões que estão às nossas vistas, né? A informalidade, os baixos padrões de remuneração, enfim, os problemas que nós já conhecemos. Acho que a gente já conhece muitos efeitos. Precisamos conhecer as causas e aprofundar nisso. Para interiorizar, ampliar a participação dos setores econômicos e sociais ainda desprovidos do acesso, da proximidade desse profissional. E, claro, só vai ser feito com interação, com aproximação dos próprios profissionais. Portanto, é a esperança de ampliar a participação do profissional nas nossas esferas de discussão, nos nossos, não nos eventos, os eventos como pontos de finalização ou de início para que a gente desenvolva mecanismos mais contínuos e em etapas de construção participativa desse conhecimento e de propostas concretas para a gente fazer os nossos objetivos, que é a interiorização, que é enfim, a proximidade dessa profissão e desse profissional nos setores da população que precisam para qualificar nossas cidades e nossos espaços. Então, era isso, desculpe, obrigado, foi um imenso prazer, e aqueles que quiserem, eu adoro ser um guia turístico, então, sábados e domingos, estamos aí para a gente curtir Brasília. Obrigado. Obrigado, Júnior. Eis é para sempre. Pela ordem, o colega conselheiro Paulo Saad, na sequência, o colega Laércio. Sim, então, bom dia a todos. Eu entendo que fizemos muito, mas que ainda há muito por fazer. Só uma breve análise das discussões de plano de gestão para 2015 já dá uma ideia do que é que a gente tem ainda pela frente. Considerando que nós temos 400 escolas de arquitetura, que desde que o CAU foi fundado até hoje foram uma média de 3 escolas a cada 2 semanas, ou 1,5 escola por semana, a gente pode imaginar o trabalho que temos pela frente, né? Considerando que nem avaliávamos a possibilidade de ter professores para metade delas, mas temos alguma coisa semelhante ao que se imagina ser um ensino de arquitetura em 400 escolas, sendo que pelo menos falo em número de 70 recém, coisas desse ano, né? 60 recentes, desse ano terá sido muito mais. Considerando a nossa parte, que nós temos algumas dezenas de milhares de demandas não atendidas diretamente apostas nos CAU, né? Isso também é um desafio sério que nós precisamos atender, ou seja, a solução do atendimento, a solução do cartório, ela é fundamental para libertar os colegas arquitetos das dificuldades de regularização cotidiana da profissão. Isso, na verdade, eu acho que é um trabalho de libertação. Pois bem, entendo que o trabalho dos próximos 3 anos será um trabalho de reduzir o descompasso, alinhar o descompasso entre a alta capacidade desenvolvida no CAU-BR e a capacidade limitada e média desenvolvida, muitas vezes precariamente, nos CAU estaduais. A estruturação e consolidação dos CAU estaduais é o desafio do triênio, a meu ver. Transferir o conhecimento, a experiência, o know-how desenvolvido ao nível da regulamentação e da discussão das necessidades profissionais no CAU-BR para os CAU estaduais, trocar, viabilizar
a operacionalização dos sistemas que construímos é o desafio do triênio. Eu não tenho a menor dúvida disso. E acredito que a decisão para o que chamamos de compartilhamento do sistema, sistema de prestação de serviços, é apenas o primeiro passo para isso. Viabilizar o compartilhamento será uma tarefa trienal, que nós temos que ter a noção de definir passos concretos nesse caminho para que a gente saiba se a gente está andando ou não. É surpreendente, às vezes, as deficiências que eu percebo nas condições de funcionamento dos CAUs estaduais. E vejo que isso é algo generalizado. Com melhorias aqui, melhorias ali, um ponto positivo aqui, um ponto positivo ali, trata-se de uma questão estrutural. Ou seja, nesse momento é preciso que se tenha uma visão estratégica centrada, focada na operacionalização do contato direto do CAU com os arquitetos, que significa o contato do CAU estadual com os arquitetos. Pois bem, eu queria, para concluir, dizer muito claramente do reconhecimento que eu manifesto, tenho e parte hoje da minha avaliação do CAU, o reconhecimento do esforço dos conselheiros federais e dos presidentes, e eu diria, pela minha convivência, especialmente dos conselheiros federais no seu trabalho cotidiano aqui no CAU-BR. Me surpreendeu muito positivamente o nível de dedicação que nós fomos obrigados a ter e o nível de correspondência e de responsabilidade que eu vi cada conselheiro assumir. Isso foi uma surpresa positiva e eu entendo que isso é o que resulta na qualidade da construção conceitual e da construção normativa que a gente logrou aqui, além do que a própria experiência administrativa que nós chegamos a construir. Só entendo que essa experiência tem que ser disseminada, tem que ser a experiência da comissão de ética tem que ser multiplicada por todas as comissões de ética de todos os estados com um azeitamento que possa viabilizar o princípio ético do Conselho. As resoluções de exercício profissional, da mesma forma. E isso eu acho que é o que nós temos que fazer nesse triênio para agora. Concluindo, eu queria dizer que, infelizmente, algumas dificuldades nós passamos. E uma das dificuldades, eu diria que foi esse processo eleitoral. Eu me esforcei, talvez como nunca, para dar cobertura a 4 comissões aqui no CAU-BR, para dar conta do regulamento eleitoral. Eu entendo que o regulamento eleitoral, nós tivemos um princípio, que foi o princípio de deixar em aberto uma série de questões, e eu acho que esse princípio não deu certo. Foram cometidos vários equívocos no processo, digamos assim, de regulamentação de casos omissos. E isso gerou dificuldades que nós não precisávamos delas, dificuldades desnecessárias. Nós não tínhamos um quadro de confronto, nem um quadro de dificuldades que precisasse dessas decisões desse nível de equívoco, esse nível de dificuldade completamente desnecessário. Foi o que aconteceu, e eu entendo que a criação dessa comissão eleitoral, de regulamentação eleitoral, a partir do começo do ano de 2015, é fundamental para que esse regulamento das próximas eleições de 2017, ele venha num nível de detalhamento
que realmente incorpore as experiências desse processo eleitoral que vivemos agora e que não deixe decisões para serem tomadas, muitas vezes, por gente não tão experiente no processo. Né? Então, eu queria agradecer aí mais uma questão pessoal, agradecer muito a cada um com quem eu pude trocar e que me ajudou a compreender a realidade, agradecer àqueles que me ouviram, né? Às vezes não é fácil ouvir, sobretudo críticas, né? Mas agradeço por terem compreendido que foram críticas sempre construtivas e respeitosas do ponto de vista da integridade pessoal de cada um de nós. Muito obrigado. Obrigado, colega Saad. Seguindo a ordem, colega conselheiro Laércio, e na sequência, colega Sidney. Bom dia a todos, presidentes, colegas, conselheiros. A minha fala é mais no sentido daquele que se despede do conselho como conselheiro. Mas a gente não se despede da arquitetura nem do urbanismo. Né? A moção que faço é no sentido de que, às vezes, né, a gente, saindo de um processo eleitoral, a gente pensa que as coisas se resumem no processo eleitoral, mas não se resume. Nós passamos toda a nossa vida trabalhando, seja nos seus escritórios, no serviço público, enfim, prestando assessoria, e a vida não termina, ela continua. Porque eu acho que nós somos os profissionais do processo. A nossa atividade de arquitetura e do planejamento urbano é o processo, é tudo um processo. Então, a minha fala nesse sentido do que a gente alcançou nesses 3 anos. E outro dia eu estava fazendo um pequeno cálculo, e me permitam citar alguns números, porque aqueles conselheiros, é evidente, né, os presidentes, não entram nessa conta, mas os presidentes ficaram 3 anos quase todo dia, né, dedicando aos CAUs UF, mas eu fiz um cálculozinho dos conselheiros federais. Porque aquele conselheiro que participou apenas das plenárias, apenas, né, e das reuniões de comissões, isso dava 5 dias úteis por mês. Se a gente multiplica 5 dias úteis por mês vezes 12 meses, nós temos 60 dias. E se a gente multiplica 60 por 3 anos, dá 180 dias. 180 dias são 6 meses. Então, senhores, é um número que realmente é impressionante, porque nós, se a gente ficasse, reunisse tudo num só momento, nós ficaríamos 6 meses em Brasília trabalhando todo dia, sem contar sábado nem domingo, que daí essa conta se estende um pouquinho mais e tal. Mas, enfim, é só para fazer um registro, né, eu acho que, e eu gostaria de fazer uma menção especial aos nossos bravos conselheiros federais. Porque isso foi de uma dedicação, assim, eu acreditaria, extrema, porque alguns, né, têm o seu escritório particular, tendo deixado as suas atividades, né, outros professores também deixaram suas atividades, outros funcionários públicos, escritório da arquitetura, do urbanismo, e foi uma dedicação profunda. E nós, realmente, essa era a nossa missão. Aqueles que o Luciano comentou, né, de 2011, né, eram alguns daqui e tal, que estiveram já desde 2011 naquela luta da CCARC, né, estivemos todos juntos participando das reuniões de criação do CAU, depois da implantação do CAU, que foi em 2012, 2013 e 2014. Então, eu acho que isso dá uma amostra do que, né, a gente se dedicou a essa causa. E dedicamos mesmo. Outros conselheiros tiveram uma dedicação maior em termos de dias até. Mas eu acho que só a medida numérica não é só a medida das coisas. Então, eu acho que a grande medida do que nós alcançamos. E nós não alcançamos, né, às vezes a gente imagina um raciocínio apenas para o profissional arquiteto, urbanista. Não, o que nós alcançamos para a sociedade. Eu acho que é primeiro de tudo a nossa missão é servir a sociedade. Junto com isso, servir a arquitetura e o urbanismo. E nessa,
Né? E nessa dedicação, aí entra sim o profissional arquiteto urbanista. E a gente se preocupou com todos os aspectos. E um dos aspectos, que inclusive a gente, né, vai ter oportunidade de discutir ainda hoje, que é a nossa relação com a sociedade, porque nós temos uma relação de prestação de serviço, mas também temos uma relação com a sociedade de mostrar o que fizemos. E aí é que entraria, que eu alertaria, que a gente iniciou um trabalho junto com, né, a Comissão de Finanças, com a Comissão com a COA também, de Organização e Administração, que é a questão da transparência. Quer dizer, nós temos muito o que fazer e temos muito o que dizer o que fizemos. Então, a relação com a sociedade é essa que nós temos obrigação de ter. Então, para o senhor presidente, colegas e presidentes, eu gostaria só fazer esse registro e desejar, né, que o CAU continue, né, e continue bem, continue essa marcha de realizações, de crescimento, porque é um eterno aprendizado, E eu deixo aqui a minha palavra aqui de otimismo, né, de otimismo. Os desafios são enormes, mas como nós soubemos superá-los nesse primeiro mandato fundador, eu acho que a questão manteremos no segundo mandato, terceiro mandato, e para todo sempre. Então, vida longa ao CAU. Obrigado, Laércio. Vida longa para o CAU e para nós todos. Colega presidente Sidney, na sequência, o colega Cláudio. Bom dia a todos. Eu queria aqui, evidentemente, saudar a todos os companheiros e já de pronto pegar uma frase do presidente Haroldo, que falou há pouco, quando ele se referiu à ação corajosa de implantação do Conselho. E é exatamente essa ação corajosa que eu quero aqui destacar e cumprimentar a todos, porque tenho certeza de que essa tarefa complexa, essa tarefa foi realmente um grande desafio para todos nós. E, pessoalmente, eu me lembro, colegas, que em janeiro, fevereiro, março de 2012, eu imaginei que não seria possível, presidente Haroldo. Eu quase desisti lá no Rio de Janeiro de continuar a tentativa de construção e fundação do Conselho, por tudo que a gente estava enfrentando naquele momento, em particular com relação ao nosso antigo Conselho. Então, hoje, a gente verifica realmente uma grande vitória, e nós sabemos que não foi fácil. Então, eu quero aqui cumprimentar, parabenizar a todos os colegas, porque vocês todos... Eu faço parte desse grupo, mas vocês todos, nós todos, conseguimos criar, fundar e materializar o Conselho de Arquitetura e Urbanismo no Brasil. Dito isso, é evidentemente que nós passamos por momentos de dificuldades, de processos de divergências, não é? Processos de opiniões contrárias, mas que isso faz parte, inclusive, da essência da nossa profissão de arquitetos. Eu costumo dizer que cada dois arquitetos formam, isso é verdade, uma facção política e uma teoria de arquitetura própria. Quer dizer, isso faz parte da arquitetura, essa discussão, esse questionamento. E não poderia ser diferente exatamente no Conselho que todos nós nos propomos a criar. Eu tenho certeza que as instituições, e o CAU não será diferente, quando reconhece os seus erros, quando reconhece algumas das dificuldades, é a partir desses erros e das correções desses erros que se cresce e que se amadurece. Finalmente, eu quero aqui também agradecer a oportunidade que eu tive durante esses 3 anos com todos vocês, de ter convivido e aprendido muito sobre a questão real da profissão, sobre a questão de cada região do país, sobre a importância fundamental de realmente trabalharmos e avançarmos no reconhecimento da nossa profissão. E, por último, entrando aqui nos informes, presidente Haroldo, eu vou lhe passar um
relatório sucinto da gestão do CAU do Rio de Janeiro de 2012 a 2014, para que fique exatamente registrado aqui nos nossos anais e nas memórias aqui do Conselho. Vou passar também às mãos do presidente Haroldo um documento que o nosso colega do Rio de Janeiro, arquiteto urbanista Vicente Loureiro, que é subsecretário de Urbanismo do Estado e, aliás, conselheiro eleito para a próxima gestão lá no Rio de Janeiro, um documento que foi encaminhado ao senador Dornelles naquele período de abordagem, já que o senador é do Rio de Janeiro, e, através do Vicente, nós fizemos chegar ao senador dois documentos importantes, que eu vou passar uma cópia. Um é um relato de tudo que foi feito a nível da auto-vistoria no Rio de Janeiro e uma cartilha que foi publicada pela Prefeitura da cidade do Rio de Janeiro, com apoio do CAU, do CREA e de outras entidades, sobre a matéria. Esse documento foi entregue há mais de 10 dias ao senador. E o último informe, realmente, é comunicar que no dia 15, né, o dia do arquiteto urbanista, estaremos fazendo um ato solene no Museu Nacional de Belas Artes, no Rio de Janeiro, né, o berço da Escola de Arquitetura no Brasil, quando serão, então, diplomados, né, os conselheiros eleitos, né, serão, na verdade, empossados os conselheiros eleitos, serão diplomados os atuais conselheiros pelos serviços relevantes prestados à nação, que faz parte aí do nosso regimento, e ainda o recebimento de 2 comendas que me parecem muito significativas, pois reconhecem publicamente o trabalho que o CAU fez ao longo desses 3 anos, que é uma comenda da medalha Pedro Ernesto, da Câmara Municipal do Rio de Janeiro, e a outra medalha Tiradentes, da Assembleia Legislativa do Estado do Rio de Janeiro. Muito obrigado pela atenção. Muito bem. Obrigado, colega presidente Sidney. E o material vai ser importante para a biblioteca que nós estamos compondo aqui para o CAU Brasil. Pela ordem, para encerrar essa coisa, temos ainda o colega presidente Cláudio, o colega Anderson, o colega Cristina e o colega Nonato. Na fala do colega Nonato, encerraríamos esse ponto de pauta. Colega presidente Cláudio. Bom, quero também saudar a todos e, dando continuidade ao relato dos presidentes, eu não poderia também deixar de fazer um registro em relação ao CAU Mato Grosso. Nós tivemos, na última quinzena agora do mês de novembro, a honra de sediar o 38º ENSA, Encontro Nacional dos Sindicatos de Arquitetos, do qual foram homenageados os presidentes. A gente teve a honra também de ter a presença do presidente Haroldo, do presidente Afonso, do colega Júnior também, do Jefferson. E foi uma semana muito rica, né, de discussão das políticas públicas, da questão do empreendedorismo. Nós nos orgulhamos muito de ter apoiado esse evento. O CAU Mato Grosso também, os conselheiros fizeram um trabalho no sentido de que, a exemplo do Rio Grande do Sul, a gente, no nosso plano estratégico, a gente identificou que nós tínhamos alguns pontos positivos em relação ao reconhecimento junto ao Estado, municípios, órgãos controladores, mas que, em relação à sociedade, nós ainda estávamos ainda bastante desconhecidos. E, dentro dessa linha, dessa questão estratégica, nós resolvemos fazer uma campanha publicitária nessa semana, do dia 15 até o final da semana. E, para tanto, nós fizemos também um processo, depois de algumas cabeçadas, presidente, com a questão da comunicação social, nós fizemos um edital de técnica em preço para a contratação dessa agência, seguindo todos os ritos de formação de uma comissão de pessoas da área de comunicação para eleger a melhor proposta. Eu quero também deixar aqui aos colegas presidentes, a gente vai receber o produto final agora, no final dessa semana. Quero deixar à disposição para o juízo, para o uso dos outros CAUs. Quero dizer que, às vezes, eu me sinto, presidente Haroldo, um pouco envergonhado
de abdicar a essa continuidade de atuação junto a esse projeto do CAL, né? Vendo a energia, né, que está presente em todos os presidentes na continuidade da realização dos nossos propósitos, dos nossos sonhos. Tenho um sentimento de perda muito grande por ter conhecido e ter me relacionado com pessoas tão diferentes, tão brilhantes no seu modo de ser, de pensar, de agir frente aos desafios que nos impuseram nesses 3 anos. Não sei se eu estive, colegas presidentes, à altura da dedicação que vocês tiveram ao nosso conjunto do Fórum e do CAL-BR, mas eu tenho certeza, eu fico tranquilo, que eu me entreguei de coração em relação a minhas ações de apoio no Conselho Estadual. Realmente foram 3 anos de entrega e doação, e eu tenho tranquilidade de falar isso. Para terminar, eu queria agradecer a toda a equipe do CAL-BR, em nome do presidente Haroldo, da arquiteta Mirna. Quero agradecer aos representantes de entidade, aos conselheiros federais, particularmente ao Eduardo Quileto, à colega Cássia Abdala, e a cada presidente, né, com o qual eu tive prazer de dividir esse relacionamento muito rico, né, de troca de experiências, angústias, mas principalmente de amizade. Né? Eu não estou me despedindo, mas eu acho que eu teria que fazer esse depoimento aqui de agradecimento. Obrigado. Obrigado, colega Cláudio. Mais uma vez, por sua generosidade. Colega conselheiro Anderson, na sequência, colega Cristina. Senhor presidente, eu declino da fala. Obrigado, Anderson. Colega presidente Cristina, na sequência, o colega Nonato. Presidente e colegas, eu queria só fazer um registro. Eu já tinha me inscrito antes, nesse momento. Fique imóvel agora. Bom. Eu tinha me inscrito antes e, como tem um outro ponto de pauta no item 7 da nossa pauta para comunicações, eu iria fazer esse informe depois, mas tendo em vista que talvez no final da reunião alguns colegas não estejam presentes por questões de voo, etc., eu vou aproveitar, já que os que me antecederam fizeram, para informar apenas de que eu não deverei ser candidata a presidente pelo CAL-PB. Eu já venho conversando com o grupo eleito nesse sentido, mas, de toda forma, como conselheira estadual, eleita pela chapa majoritária, já me coloquei à disposição para os colegas que vão, junto comigo, conduzir o CAL-PB no próximo mandato, colaborar na transmissão da experiência acumulada durante a gestão como presidente no CAL-PB nesse mandato de fundação 2012-2014. Só para deixar isso registrado em ata. Obrigada. Obrigado, colega Cristina, mais uma vez. Colega conselheiro Nonato e o colega presidente Oswaldo solicitou também fazer uma complementação na comunicação dele. Então, encerraremos, então, na fala seguinte do colega Oswaldo. Colega Nonato, por favor. Bom dia a todos, vou ser bastante breve. Escutando a fala dos demais colegas, veio aqui essa reflexão, né, desse tempo que nós dedicamos à construção do CAL, e traz a percepção, né, desse time que se passou. Né, como sempre, a gente, como arquiteto, quer ver materializado os nossos sonhos, né? Nossos devaneios, até as nossas mais profundas experiências. Né? E isso foi muito, muito profundo, e a gente, ao final, percebe que o fruto é bom, apesar de alguns caroços, uns espinhos. Né? A gente vê que alguns de nós, ou todos, nessa batalha, uns seguraram na espada, outros no escudo, outros saíram na frente pegando
balas, espinhos, né, e algumas cicatrizes, né, que com o tempo ela vai sarar, né, ela vai sarar. E eu queria agradecer, né, a companhia dos senhores, o aprendizado. Eu, nesse convívio, entrei de uma maneira e vou sair de outra, assim, um pouco mais maduro, um pouco mais sábio desse convívio com todos vocês, né? E uma coisa que eu falei outro dia, e me lembrando do nosso mestre Miguel Pereira, né, que nós aqui todos, nós não somos conselheiros, né? Nós não somos presidentes, nós estamos, né, presidente. O CAU é que vai permanecer, que vai ficar, e essa história vai ser longa e muito frutífera. Obrigado. Obrigado, Nonato. Obrigado mais uma vez. Colega Oswaldo, e na fala do colega Oswaldo, encerramos então o ponto de pauta. Bom, senhores, fiquei por último, e de certa maneira isso foi, se não providencial, mas eu sinto que foi bom poder ouvir a todos e principalmente participar dessas declarações daqueles que se despedem de alguma maneira do exercício direto do cargo, mas não se despedem nunca da função de auxiliar e ajudar a construir o Conselho. Eu acho que essa talvez tenha sido, nessas falas, a tônica e a coisa mais importante que eu ouvi. O espírito com o qual todos aqui, ao final, conseguiram chegar. Isso me deixa super feliz, porque ao longo dessa caminhada toda de construção do Conselho, nós vimos e presenciamos toda sorte de atuações. E, ao final, essas atuações resultam nesse sentimento profundo de que irmana o Conselho, não, independentemente da presença efetiva, existe a presença de um espírito que nos une. Essa é a coisa talvez mais importante, presidente Haroldo, nesse momento que eu sinto. Mas eu também preciso aproveitar para fazer alguns registros muito rapidamente, informando que nós, no dia 10, estaremos fazendo a entrega de diplomas de reconhecimento dos atuais conselheiros do Mato Grosso do Sul e também a diplomação e posse dos eleitos, no dia 10, dentro de da última sessão plenária. Nossa última sessão plenária. Quero registrar ainda que, ao final desses 3 anos, nós conseguimos cobrir com uma figura que tem sido muito importante na construção do processo de fiscalização, é a figura dos delegados. Conseguimos cobrir praticamente 50% dos municípios do Mato Grosso do Sul com as delegacias. As delegacias são instâncias que representam o CAU no interior do Estado. Elas fazem parte de um processo de interiorização que nós iniciamos desde os primeiros dias da gestão. E tem resultado, de uma maneira muito forte, um entendimento e uma mensagem muito direta com a sociedade, principalmente nos municípios menores. Esses delegados representam o CAU a todo momento, eles estão no dia a dia dessas cidades. E como são pequenas cidades, existe um processo de educação praticamente da população com relação à arquitetura e urbanismo no Mato Grosso do Sul, que é um estado jovem, né? E como jovem assimila muito rapidamente essas mensagens. Foi o caminho que nós encontramos para iniciar um processo de fiscalização. Também registrar a realização ontem do encerramento das atividades de um grupo de trabalho muito importante que nós temos no CAU-MS, que é um grupo que apoia a comissão de exercício profissional e discutem questões de interesse dos profissionais, como tabela de honorário, contratos de licitação. Ontem nós encerramos com uma palestra muito interessante sobre
aposentadoria, a previsão de aposentadoria. Os arquitetos, às vezes, são eternos e, às vezes, acham que são eternos. Esquecem que existe um futuro e que existe o processo natural de envelhecimento. E se esquecem da aposentadoria. Muitos colegas estão passando por isso. E, então, nós iniciamos fizemos essa palestra ontem para lembrar que é possível, como arquiteto, se formalizar no mercado, se formalizar na profissão e se programar para ter um futuro com mais tranquilidade. Acho também que a questão da Unicred, que é uma grande conquista para todos nós, virá ao encontro dessa questão que não tem sido muito levantada e avaliada pelos colegas. E, finalmente, eu queria deixar aqui uma mensagem, ou talvez não, mas uma rápida reflexão sobre o que foi a participação dos colegas presidentes nesse processo. Né? Os colegas, os presidentes sentiram a necessidade, num determinado momento, de unirem-se diante das dificuldades do dia a dia, que enfrentavam no dia a dia, e, em função disso, constituíram um grupo de discussão que se tornou o grupo de presidentes, por vezes chamados de fórum, por vezes chamado de colegiado, mas nunca chegou a ser um fórum efetivamente, oficialmente, nem um colegiado oficialmente. Eu continuo chamando de grupo de presidentes que efetivamente trouxeram uma contribuição muito grande e com a construção desse grupo, a quantidade de feitos e principalmente de relacionamento, estreitamento de relacionamento entre pessoas, eu acredito que ajudaram a humanizar todo esse processo de construção. E deixo aqui ainda aqueles colegas que fizeram parte de todos esses momentos um profundo sentimento de gratidão. E na figura do Haroldo, que foi o grande condutor desse processo, relembrar que, lá na Carta de Goiânia, a Carta de Goiânia, escrita pelos presidentes, começa exatamente assim, a reafirmação da liderança do presidente na condução desse processo. Parece que nós estávamos prevendo o futuro. A condução foi plena e o resultado, hoje, está reconhecido por todos. Muito obrigado. E obrigado pela oportunidade, por estar com vocês. Muito obrigado, Oswaldo, e mais uma vez, né, pela sua generosidade, né, no que compete a nós todos, né, no que compete a nós todos e os que tiveram assim, a responsabilidade, né, de administrativamente levar adiante as decisões dos nossos pares, dos nossos colegas conselheiros. Eu também sinto muito orgulho, muita honra, né, de ter participado desse mandato fundador. Não é, não é fácil presidir um plenário onde existem várias competências superiores à sua, né, colegas mestres nossos e colegas com muito mais experiência de vida, muito mais sabedoria. Né. De fato, não é fácil, tenta-se fazer o melhor e o que resta de tudo é uma honra muito grande, uma honra e um sentimento assim, de realização, né, de estar realizando alguma coisa para a alteridade, né, a alteridade e para a posteridade. Né. Acredito, sim, que esse é o grande momento de realização de todos nós, particularmente os arquitetos. Né, particularmente os arquitetos. Muito obrigado a todos pelas comunicações, pelas informações, e vamos, então, ao trabalho da sequência. Ainda são 15 para meio-dia, nós temos 45 minutos aí para essa sessão da manhã. Acho que poderíamos entrar na ordem do dia, no item 6.1, o projeto de resolução que altera a resolução CAU Brasil 27, a que criou o fundo de apoio. Né? Eu quero fazer o registro aqui que essa comissão gestora do fundo de apoio, ela foi criada ainda sob a égide do Regimento Geral provisório, não é?
Então, como bem lembrou o colega Gilmar, quando estávamos aprovando a resolução que criou o colegiado de governança do CSC, precisa ser adequado, né, essa comissão precisa ser adequada ao novo regimento geral. E, então, inicialmente seria apenas para fazer esse ajuste, não é? De passar de comissão para colegiado, já que é composto tanto por conselheiros quanto por presidentes estaduais, mas eu acompanhei as discussões da comissão e aprofundamos um pouco mais, não é? Em função da experiência adquirida na discussão do CSC, que foi quase um ano, né, e houve a incorporação de alguns conceitos novos, aperfeiçoamento e tudo, e acredito que, pelo que li e pelo que participei da discussão, acredito que aprimora, né, a resolução e o funcionamento desse futuro colegiado, né. Então, eu passo a palavra para o colega Roberto Simon, que coordenou esse colegiado nesses 3 anos, para que apresente a proposta aqui ao plenário. Lembrando que, na leitura, se alguém quiser levantar algum destaque em algum dos anexos, ou, perdão, dos artigos, dos incisos, por favor, durante a leitura informa, a gente faz o destaque e, ao final, depois da leitura, discutiremos os destaques. Colega Roberto Simon. Uma brechinha aqui, agradecer aos presidentes Oswaldo e Pi, em particular, que tem feito agora vorazmente a divulgação da nossa cooperativa, né, e na qual eu particularmente acredito muito. Obrigado pela referência. A mexida nessa resolução, né, obviamente o presidente já fez os esclarecimentos introdutórios. Ela, obviamente, visa aprimorar a que nós já tínhamos como base, em função do que a gente aprendeu no CSC. Eu acho que o CSC foi também, por outro lado, um ensinamento, né? E aí eu vou tentar, presidente, explicando onde surgirem as intervenções, para que se possa justificar o porquê foram feitas. Então, a resolução X dessa data altera e consolida as normas de regulamentação do Fundo de Apoio Financeiro aos Conselhos de Arquitetura e Urbanismo dos Estados e do Distrito Federal, CAUF, e da outras providências. O Conselho de Arquitetura e Urbanismo do Brasil, CAUBR, no uso das suas competências, previstas no artigo 28 e 60 da Lei 12.378, de 31 de dezembro de 2010, e nos artigos 2º, 3º e 9º do Regimento Geral, aprovado pela resolução do CAUBR número 33, de 6 de setembro de 2012, e de acordo com a deliberação adotada na 20ª reunião plenária ampliada, realizada no dia X de dezembro de 2014, resolve. Artigo 1º. A resolução CAUBR número 27, de 6 de julho de 2012, alterada pela resolução número 68, de 6 de dezembro de 2013, publicada no Diário Oficial da União, seção 1, respectivamente nas edições número X, D, Y, e número 251, de 27 de dezembro de 2013, passa a vigorar com as seguintes alterações. Destaque, presidente. Artigo 2º. Aqui, à esquerda, Heitor. Artigo 2º. O Fundo de Apoio Financeiro ao CAUF é constituído por recursos das seguintes origens. Parágrafo 1º. Os aportes de recursos financeiros serão feitos observando-se o seguinte. Item 2. Os aportes ordinários serão feitos por meio do pagamento mensal de documentos bancários, cada um destes no valor correspondente a 1/12 do valor total de responsabilidade do CAUBR e de cada CAUF a serem emitidos pelo CAUBR, conforme aprovado para o exercício, com vencimento no dia 25 do mês correspondente. Isso resolve, equaciona o problema da partição na origem, com as sobras que eventualmente ocorriam e as devoluções. Um problema para quem tinha que devolver e quem tinha a receber. Então, isso resolve e ajusta aos caos que aportam, né, tornando mais fácil para eles mesmos.
Só um minuto, Simão. Eu peço que coloque na tela o texto que está sendo lido pelo Roberto Simão, que fica mais fácil para nós acompanharmos e anotarmos os destaques também, né? O que estava antes? O que estava antes? Tá, eles botaram a resolução já, né? Esse é, isso, porque aí fica mais fácil. Está em vermelho, acho que fica mais fácil aqui, né? Em vermelho está o que é proposto como alteração, né? No outro está em vermelho, mas tem a parte cortada. Tá. Então pode ser, tá bom. O assessor informa aqui que aqui está a parte cortada, no que eu tenho não está. Então, voltamos àquela segunda, só surgiu agora. E tem dois. Mas... não é melhor nós trabalharmos sobre aquela que tem as modificações? Era o que eu pensava. Bom, me parecia mais simples, né, trabalharmos sobre aquela. Que senão vai ficando total, não fica completo. O que o relator prefere? Para mim é indiferente, porque está justificado. Então vamos lá, vamos tentar. Então. De qualquer maneira, temos já anotado um destaque no caput do artigo 1º, colega Heitor. Vamos assim. Agora botar no primeiro lá? Nós estávamos no inciso aportes. Segundo do parágrafo 1º, né? Isso. Então, o que eu li está no inciso 2º, por meio do pagamento mensal de documentos bancários, cada um deixa no valor correspondente a 1/10 do valor total de responsabilidade do CAUBR e de cada CAUF a ser emitido pelo CAUBR, conforme aprovado para o exercício com vencimento sempre ao dia 25 correspondente. E o que está cortado foi o que foi substituído. O terceiro, os aportes ordinários ao fundo serão avaliados e revistos anualmente, não mais, no nosso entendimento, por uma comissão gestora, mas sim, da mesma forma que o CSC, por um colegiado de governança do Fundo de Apoio Financeiro aos CAUSUF, em relatório gerencial, a ser submetido à aprovação do plenário do CAUBR em reunião plenária ampliada. Que foi colocado em vermelho, é acréscimo. No segundo, parágrafo segundo, a quitação dos documentos bancários referidos no parágrafo 1º antecedente, deverá ser realizada por meio de agendamento eletrônico de todas as parcelas de responsabilidade do CAUBR de cada CAUF. Parágrafo 3º. A não quitação da parcela do decimal, na data prevista, determinará a atualização diária do débito pela taxa referencial do Sistema Especial de Liquidação e de Custódia, a Selic, correspondente ao período de atraso. Artigo 3º. Mantido, artigo 4º, mantidos, cortados, depositados, serão creditados em conta específica em instituição financeira oficial pela nova forma. Tá? Da utilização do fundo, artigo 4º, a, os recursos provenientes do fundo de apoio deverão ser utilizados em estrita conformidade com o plano de ação aprovado, sendo vedada a sua utilização para despesas de capital. Sem introdução nova, por isso 4A. Parágrafo único. A prestação de contas dos CAUSUF que utilizaram os recursos do Fundo de Apoio será comprovada eletronicamente por meio do plano de ação executado e o lançamento das despesas será realizado no módulo contábil SISCONTINET. Isso também é uma novidade, é uma forma de viabilizar melhor, maior agilização e melhor acompanhamento pela nova equipe. Artigo 5º mantido, e lá embaixo, né, no item 1, situações excepcionais que... Qual? Situações excepcionais que provoquem queda abrupta na arrecadação prevista no plano de trabalho anual, em vez de, obviamente, se nós substituirmos o nome Comissão Gestora do Fundo por colegiado, corta-se isso e entra pelo colegiado de governança do Fundo de Apoio Financeiro aos CAUSUF. A única alteração
nesse item. Próximo. No capítulo 4 da administração e das prestações de contas, surge o seguinte: o fundo será administrado pelo CalBR por meio do colegiado de governança do Fundo de Apoio Financeiro aos CausUF, composto, aí trata-se de composição. A composição que nós tínhamos antes não era paritária. Essa passa a ser paritária, como também o CSC. Nós teríamos dois membros da Comissão de Planejamento e Finanças, né, com o seu coordenador, e três presidentes, portanto, três, escolhidos anualmente na primeira reunião plenária ampliada de cada ano, entre o CalBR e os CausUF, podendo haver recondução. Corta-se o parágrafo único, entre o parágrafo primeiro, o colegiado de governança do Fundo de Apoio Financeiro aos CausUF será coordenado pelo coordenador da Comissão de Planejamento e Finanças, como já era, do CalBR, e não havia, e nós já tínhamos institucionalizado isso, agora fica documentado, e o coordenador adjunto será escolhido entre os três presidentes representantes dos CausUF. Parágrafo 2º. A representação dos CausUF no colegiado de governança do Fundo de Apoio Financeiro aos CausUF terá a seguinte composição: um presidente representante dos 9 CausUF de maior receita, um presidente representante dos CausUF de receita intermediária e um presidente representante dos CausUF demandantes de recursos do Fundo de Apoio Financeiro aos CausUF. Artigo 10º. São de responsabilidade, novamente, corta-se comissão gestora, entra colegiado de governança do Fundo de Apoio Financeiro aos CausUF. Seguindo. Parágrafo único. Para o desempenho de responsabilidade cometida à comissão gestora ao colegiado de governança do Fundo de Apoio Financeiro aos CausUF. Neste artigo, incumbirá assim segue. No item B, cá embaixo, cortando totalmente o anterior, anualmente, até o dia 31 do mês de janeiro do exercício subsequente, a prestação de contas dos recursos que tenham sido transferidos no período com o demonstrativo de despesas e receitas para o fechamento do ano findo, a fim de apurar a necessidade de liberação de recursos ou cobrança de valores excedentes repassados. Das disposições finais, troca-se novamente comissão gestor pelo colegiado de governança do Fundo de Apoio Financeiro aos CausUF. Essas são as intervenções na resolução existente. Obrigado, colega Simão. Então, vamos aos destaques. Né? Pela ordem, no artigo 1º, colega Heitor Maia. Bom dia, presidente. Bom dia, colegas conselheiros federais e presidentes dos CAUs estaduais. Bom, ontem a gente já começou a levantar algumas questões com relação a esse tema fundo de apoio. E hoje a gente traz alguns dados exatamente para discussão, se for o caso, ou pelo menos para conhecimento por parte dos presidentes. Tá? A minha intervenção, ela tem o princípio da intervenção no sentido do caráter republicano e federativo que o nosso conselho deve ter. Né? E também ressaltando a colocação do colega Paulo Sade, onde ele fala dessa necessidade do compartilhamento total do CAU. O CAU é um todo, né? E não pode ser partido em unidade da federação. Nossa federação ela tem que ter uma união através desse órgão que é o CAU Brasil, né? Enfim, as resoluções que diz respeito a todos. É o seguinte, eu sempre achei que essa questão do fundo de apoio estava muito engessada. Mas, no princípio, nós não tínhamos base para poder fazer diferente. Eu acho que o princípio, a partir da definição de uma estrutura mínima de funcionamento, acho que foi correta. Agora, à medida que que os CAUs começaram a funcionar, eu acredito que houve a percepção de que existia grandes disparidades. Né? Então, eu pedi informação ao pessoal do CAU Alagoas e a gente vê que as disparidades existem, né? Vou pegar só os dois extremos para poder ver. Assim, os dois extremos, ele deixa claro isso. Né? Isso é dado do CICAL. Né? Então, Alagoas, que esse ano, no próximo ano, inclusive, nós saímos. Né? Depois é um segundo momento de comentário com relação a isso.
Alagoas, ele tinha ele tem esse ano, né, um orçamento de 1.088.000, que está no, tá no limiar, né, do corte, e Roraima é o primeiro, tá? Só que Alagoas tem que atender 1.581, enquanto Roraima 98. Então não é nem 100, porque eu comentei com o presidente, né? Isso, se a gente for... claro que existe uma série de parâmetros para ser discutido, para poder exatamente fazer com que o espírito federativo se realize, porque essa resolução ela tem esse caráter. Então, tem que fazer com que os CAUs funcionem, né, as suas estruturas administrativas e atendimento funcionem. Então, isso faz com que a gente, né, nós tenhamos a mesma estrutura funcional, o mesmo quadro funcional de Roraima, é o mesmo quadro funcional de Alagoas. Quer dizer que Roraima não está trabalhando? Está trabalhando sim, né? E percentualmente muito próximo assim, da relação atendimento, principalmente com relação, o dado que a gente tem é de RRT, não é? De procedimentos de fiscalização registrado no SICAL, né, dado oficial. Roraima, por exemplo, ele fez. Roraima fez 98. Não, 98 é o número de profissionais, né? Deixa eu ver quando é a quantidade de atendimentos. 47, né, atendimentos. Nós fizemos 678. Quer dizer que a Roraima tá, assim, não está atuando? Está atuando, sim. Porque isso significa, se for relacionar com o número de profissionais, ele está atendendo 47% dos profissionais. Nós, com 678, nós estamos 42%. Mas o que eu quero dizer é que a nossa estrutura ela está em colapso. Está em colapso, ela está estressada, porque as mesmas pessoas que atendem 47 em Roraima, nós temos que atender 678, né? Aliás, em termos de fiscalização. No atendimento, eu não tenho o número de Roraima, mas temos 750 atendimentos por mês, tanto presencial, quanto de e-mail, telefone e SICAL. Isso realmente isso nós não podemos escolher. A fiscalização nós até podemos escolher, dizer, não vamos fiscalizar, porque não temos como fiscalizar. Porque o ato de fiscalizar ele vai gerar uma série de outras demandas administrativas. Né? O gerenciamento da fiscalização, o envio da correspondência, o controle das datas, a comissão tem que se reunir para julgar os autos. Então, a nossa estrutura está estressada, né? Tá totalmente estressada. E aí, a gente vai partir para... A gente saímos do CAU básico e deixamos de ser. Ótimo, parabéns, né? Trabalhamos para isso. O problema é que, ao sairmos, né, na prática, nós vamos estar com uma situação pior. Nós pioramos. Então, se a gente for ver o nosso faturamento dividido por profissionais, nós temos hoje, nós temos de orçamento anual R$ 688 por profissional para atendê-los, fiscalizá-los e atendê-los. Só nesses dois itens. A gente tem outras atribuições previstas em lei que não dá para fazer. E hoje nós vamos passar para 506. Por que 506? Porque toda uma série de compensações que a gente tinha enquanto CAU básico não vamos ter mais, né? Então, a nossa receita, apesar de passar para 1.176.000, quando a gente desconta os repasses legais previstos para o CAU-BR, para o Fundo de Apoio, para o CSC e uma reserva de contingência, a gente, no final, vai ficar com 840.000. Que é menos do que a receita líquida do CAU básico. Então, nós saímos do CAU básico e pioramos a nossa disponibilidade de recursos, de receita. Então, isso é uma questão que eu coloco para essa comissão, né? A comissão, enfim, não discutiu essa questão de discutir os níveis de complexidade de um possível CAU básico, né? Ele achou que é um nível só, independente da quantidade da complexidade de cada CAU. E aí a gente se depara com uma outra situação. Ou seja, o prêmio é realmente uma punição. Então, que incentivo, né? Que incentivo os conselheiros vão ter de trabalhar e de sair dessa situação se no final eles vão ser punidos, né? Obrigado, Heitor. Eu acho que o que o colega Heitor apresenta é fundamental, né, para essa discussão que virá, né? Ele já antecipa aqui certas preocupações que ontem, depois que nós conversamos, e hoje, eu até me informei, está em discussão na comissão, né, nesse colegiado agora, né? Mas, de fato, essa resolução que nós estamos tratando aqui não mexe nisso ainda.
Não mexe nisso ainda, né? Não está entrando nessa discussão, né? Mas o registro da fala do colega Heitor fica, né, e abastece, né, a discussão que está em curso, né, pra, analisando, inclusive, essa possibilidade de classificação, não só num cal básico, né, mas talvez duas ou três posições de cal básico e tudo. Enfim, é uma discussão aí para a próxima gestão, onde o colega Heitor vai estar presente e certamente vai fiscalizar e cooperar e colaborar com esse com o assunto, né? Obrigado, hein, Heitor. E parabéns, né, ao Cal Alagoas. Depois eu, depois eu vou te explicar por que, que não precisa ser em pêsamos. Depois eu te explico. Vamos lá. Pela ordem, no artigo 2º, parágrafo 1º, inciso 3º, a colega Josenita. Os aportes ordinários ao fundo serão avaliados e revistos anualmente. É isso, Josenita? Ele trata especificamente da mudança para colegiado. Ah, sim, para colegiado, é isso. É. Bom dia a todos. Eu só queria um esclarecimento, de fato, eu não venho participando da discussão dessa resolução, mas aí, Simão, eu questiono. A estrutura regimental que a gente tem do nosso colegiado, que é o Conselho dos Arquitetos, e dentro da sua estrutura você tem um outro colegiado de governança. Então, eu queria um esclarecimento do ponto de vista, porque, para mim, a estrutura é plenário e comissões, seja elas especiais, seja elas para a finalidade que se dá. Eu acho que fica confuso você estar um colegiado de governança dentro de um colegiado que tem uma atribuição superior, apesar de ser um colegiado ou uma comissão com a finalidade de fazer a gestão de um fundo. Entendeu? Para mim é um adendo, é um apêndice ao nosso colegiado. Eu não entendo por que a mudança de comissão gestora do fundo para um colegiado de governança do fundo. Isso se rebate em todo o texto que está colocado como colegiado. E eu pedia que a assessoria jurídica ou quem tivesse tido a ideia de constituir essa instância de colegiado que fizesse alguns esclarecimentos antes de eu poder me posicionar na votação. Obrigada. Eu acho que é interessante que o doutor Medeiros possa nos assessorar, porque, em princípio, né, o regimento trata de comissões ordinárias e especiais, e o que está divergindo é justamente que essa é uma comissão que não consta em nós. Então, nós ajustamos em função disso. Eu posso esclarecer aqui, depois eu peço para o doutor Medeiros que... doutor Medeiros, está atento? Eu peço ao doutor Medeiros fique atento ali, que, se for o caso, me corrigir ou complementar. Na discussão da criação... Na discussão de criação do colegiado de governança do Centro de Serviço Compartilhado, esse assunto assomou, né? Foi até o colega Gilmar, de Tocantins, que alertou que, pelo regimento geral do CAL, as comissões são formadas por conselheiros. No regimento anterior, as comissões poderiam acolher não conselheiros, né? E pelo regimento novo, que prevê a criação dos colegiados, estes sim recebem membros externos ao plenário, né? Então, assim como foi feito no colegiado gestor do CSC, colegiado de governança do CSC, está sendo adequado. Agora, ele estava fora da ordem, como comissão incorporando presidentes. Então, ele está sendo colocado na forma regimental, não é, para continuar funcionando, entende? Então, o nosso regimento geral prevê esse formato dos colegiados de governança, que são órgãos consultivos, assim como o colegiado de entidades nacionais de arquitetura e urbanismo, CEAL, é um colegiado consultivo, né? Então, passamos a ter, então, três colegiados, né? O CEAL, o do CSC e o do Fundo de Apoio. E as comissões são as comissões permanentes e ordinárias, né? Está esclarecida, Josenita? Está esclarecido. Não está convencido, mas agradeço muito. Agradeço. Naturalmente, são colegiados... Josenita, naturalmente, são colegiados consultivos. As deliberações são tomadas pelo plenário do Cal Brasil. Isso já está previsto no atual regimento, né? Sim, naturalmente. Obrigada. Obrigado, Zenita.
Então, vamos lá. Pela ordem, colega Oswaldo, eu não sei se eu anotei certo, não sei se o seu destaque foi no parágrafo único. No item 2... Do artigo 4A? Não, do artigo 2 ou 3 ali. Desculpa, é que está correndo tanto aí que eu... Você pode repetir qual foi o artigo? Qual foi o... Na verdade, é um que fala... Eu não consigo ler. É no quinto. Não é do artigo 1. Eu acho que é no quinto. É, na verdade, um preciosismo que diz que aqueles, as UFs que incorrerem em falta de recursos, eu acho que o termo não é adequado. É, na verdade, aqueles que sofrerem falta de recursos. Não entendi. Você sabe localizar? Eu agora, do jeito que passou ali, desculpa, Haroldo, eu não tenho o texto aqui, mas é um preciosismo que pode ou não ser alterado depois, não tem, apenas o texto ficou, de certa maneira, como se fosse chamar a atenção de algum CAU. Eu acho que não, viu, Oswaldo? É nos que incorrerem, é no item 2 de um desses artigos. Item 2 de um desses artigos. Ou é o terceiro ou é o segundo? Vamos ver do terceiro. Olha, no parágrafo terceiro... É do terceiro que tem. Do artigo 5. Só um instantinho. No parágrafo. Oswaldo? Sim. No parágrafo 3º do artigo 2º tem a não quitação da parcela do decimal na data prevista. Não é esse. Não é esse também. Não é esse. Desculpa. Eu acho que a utilização do fundo lá no capítulo 2. É que passou tão. Ali. Volta, por favor. Ali. Item 1, aliás, o artigo 5º, item 1. Os recursos serão disponibilizados aos CAUs UF que incorram em insuficiência de recursos. Esse é texto antigo, esse não mudou. Eu estou propondo uma revisão, se for o caso, ao invés de incorram, que sofram, porque me parece que é uma ação deliberada. Incorrer é uma ação, sofrer é uma causa. É só um preciosismo, talvez, mas me parece que... É alguma coisa como culpa para esses conselhos. Não, só essa. Não, de modo se algum. Se não há esse entendimento, tudo bem. De só modo isso. Algum, não. Os recursos serão disponibilizados aos CAUF que incorram em insuficiência de recursos próprios para suportar. Isso não foi alterado, mas se tiver alguma palavra, uma sugestão de substitutivo... Eu digo que sofram insuficiência de recursos. Sofram? Que sofram, que tenham insuficiência. Sofram ou tenham, ou apresentem. Apresentem, porque... Pode ser, apresentem? Parece que é uma ação deliberada. O relator aqui, apresentem. Parece pronto. Que é por vontade própria que eles vão não, ter. Não, né? Mas não tem esse... Eu acho que mas apresentem e funciona. Então, muito obrigado, presidente. Obrigado a você, Oswaldo. Então, esse aqui não era, né? Vamos lá, na sequência... No parágrafo 2º do artigo 9º, que trata da representação, a colega Josenita. Eu queria que passasse aí na tela, porque eu posso ter que eu retire a proposta. Artigo 9º, parágrafo 2º. Passou? Ah, tá aí. A representação. Atualmente, Josenita, só para lembrar, né? Não. Foi dúvida minha que eu não passou muito rápido, não entendi. Eu pensei que cada uma dessa pessoa representaria um presidente. Um presidente representante dos nove de maior dos nove. Um presidente, então, o colegiado é composto de presidentes. De três cada uma das representações. Não, são três presidentes e três conselheiros do CAU Brasil. Certo? Os conselheiros do CAU Brasil são o coordenador da comissão de Planejamento e Finanças, e mais dois membros indicados pela Comissão de Planejamento e Finanças. Na atual composição, é toda a comissão, são cinco. Então, além de onerar as reuniões e dificultar, problema de quórum, essa coisa toda, não, vamos dizer, não está nessa linha que nós temos adotado de fazer conselhos paritários. Então, nós reduzimos de cinco para três conselheiros do CAU Brasil, né? Mantivemos os três presidentes estaduais, só que pela redação antiga, era um dos CAU básicos, eram três, sendo um do CAU básico e um
dos CAU que não recebem recursos. Né? Só que, como bem lembrou o colega Heitor, né, há, vamos dizer, há atenções específicas para esses CAU intermediários, né, quer dizer, que são realmente os que mais, os que mais sentem, né, porque eles estão um pouquinho acima, né, da linha do CAU básico, né, e contribuem. Né, então, há uma atenção específica a isso. Daí essa proposta do colegiado, né, da comissão, para que tenha um representante desses de receita intermediária. Né? Então, teria um dos que faturam mais, no popular, no mais simples, né? Um dos que faturam mais, um dos que faturam intermediariamente, né? E outro dos que... A pergunta é o seguinte, o colegiado vai ser composto de 3 membros? 6 membros. 6 membros. 6 membros. Lá em cima, coloca. Não, tudo bem, estou confiando. Porque, do jeito que está escrito, caput, vai no caput. Lê o caput. A representação do caput. Não, o caput. O caput. Artigo 9, por favor. Artigo 9, o caput. Vocês estão disciplinando a representação dos CAU. Isso. Tá. Então, no caput fala a composição total, no parágrafo 1º fala sobre o CAU-BR e no parágrafo 2º sobre os CAU-F. Certo? Está esclarecido, Denise? Está. Acho que a colega Cláudia pediu a palavra também, né? Bom dia a todos e todas, presidentes e conselheiros. Eu só queria fazer uma correção, presidente, uma pequena correção em relação a essa questão do gasto com a Comissão de Finanças hoje, né? Com a comissão de, com o Conselho Gestor, na verdade. Na verdade, a Comissão de Finanças entende toda vez em fazer a reunião do Conselho Gestor dentro da reunião da Comissão de Finanças. Isso, até o presente momento, não trouxe nenhum gasto extra para o Conselho. Ou seja, a gente otimiza o nosso tempo dentro da comissão, que era uma tese, inclusive, que eu trouxe para o plenário uma vez, que eu achava que as reuniões de comissões deveriam ser todas de um dia e, extraordinariamente, de 2 dias. A gente prova com essa atividade da Comissão de Finanças que existe condição de fazer reuniões das comissões em um dia. Então, agora, nesse formato, a gente vai ter realmente uma comissão gestora que se reunirá num outro dia que não aqueles 2 dias regimentalmente propostos para a Comissão de Finanças. Então, na verdade, agora onera-se agora, não antes, né? Nós conseguimos otimizar isso dentro da comissão. Obrigado, Cláudio. Vamos lá. Não temos mais destaques. Não temos mais destaques. Alguma observação, alguma complementação? Eu pergunto se os colegas estão informados sobre o que se... colega Karine. Bom, eu queria colocar minha manifestação a respeito dessa nova resolução. Como foi feita a alteração da... Desculpe, viu, Karine? Você tinha se inscrito na fala do Heitor. Foi. Não, mas não tem problema, presidente. Sem problema. Minhas desculpas, viu, Karine? Alteração da comissão gestora do Fundo de Apoio por colegiado de governança do fundo, certo? Então, eu teria 2 sugestões. Como presidente de um CAU básico, a gente entende as necessidades dele. E eu queria dar a minha contribuição para essa resolução. Ela faz muita menção a apenas recursos financeiros e menos a questões operacionais. Então, eu faço uma sugestão que a comissão faça uma análise mais aprofundada, o colegiado, né, sobre essas questões operacionais, como melhorar o apoio e atenção aos CAUs básicos. Por exemplo, nós temos atividades que precisam ser contratadas, mas a gente não tem recurso. Contudo, se esse recurso fosse compartilhado, já que temos agora um colegiado de governança compartilhado, tudo se tornaria mais fácil.
Então, já dei essa sugestão algumas vezes. Por exemplo, um funcionário de TI para todos os cargos básicos, esse custo poderia ser considerado no fundo. É, profissionais contábeis, não um contador, mas um profissional que auxiliasse em toda a parte de reprogramação orçamentária, de programação, que muitas vezes somos demandados a entregar num período de uma semana, dois dias, três dias, e isso demanda, tem um desgaste pessoal muito grande, particularmente o nosso tem, e isso vai, enfim, cansando, acho que os presidentes dos cargos básicos entendem o que eu estou falando. Então, haver compartilhamento da propaganda do CAL também para os cargos básicos, haver compartilhamento de vários tipos de mídia que podem ser compartilhadas, já que o CAL básico não tem, muitas vezes não tem condições financeiras de fazer uma mídia adequada, né? Minimamente adequada. Então, já que se está falando em compartilhamento de ações, eu deixo minha contribuição para o compartilhamento também de material, né, desse tipo de material gráfico. Eu acho que essas despesas devem ser consideradas nos cálculos do fundo. Uma outra questão, eu corroboro com a fala do Heitor, também quando ele fala em níveis de complexidade do CAL básico. Né? E a segunda sugestão que eu dou é que esse colegiado eventualmente se reúna com o colegiado de governança, pois o senhor deve lembrar que várias vezes a gente reunido no colegiado de governança, Haroldo, a gente precisou fazer alterações no fundo. Cadê ele? A gente precisou fazer alterações, não foi? No fundo de apoio por conta de demandas do colegiado de governança. Então, acho que primordial é esse contato direto, até que reuniões sejam feitas em conjunto para que facilite, né, as execuções dos trabalhos. Eu acho que isso tinha que estar, talvez, na nova resolução. Eu acho que a resolução, na minha opinião, né, ainda está incipiente. Não sei se deveria ser votada. Obrigada. Desculpe, Karine, mas veja, porque a sua contribuição é formidável e tudo, né, como eu já disse antes, mas não é isso que está em discussão. O que nós não estamos discutindo o conteúdo e os recursos do fundo, não é isso. É apenas a que cria a comissão na época, agora colegiada, adequando ao novo regimento geral. Mas não é isso não é disso que essa resolução trata, né, Simão? Não é disso que essa resolução trata. Né? E, vamos dizer, as reuniões entre comissões ou colegiados, também ela é possível, sempre, o regimento permite. Né? Mas eu insisto nisso, que não é isso que está em discussão. O que está em discussão é apenas a composição, né, da comissão e o melhor, estrutura financeira. O procedimento de desembolso. Mas fala da estrutura financeira, presidente, também. Não, Karine, uhum. mas não fala do valor, ela não trata do valor, enfim. Ok, mas que fique a sugestão, então, para a discussão. Exatamente. Obrigado. O próprio colegiado vai tratar disso, e, como eu disse antes, quando estava esclarecendo aqui o colega Heitor, isso está em discussão no colegiado, na comissão. Né? Já está em discussão. Colega Paulo Saad. Eu, na linha do que está sendo colocado o Heitor, Karine e outros colegas, eu entendo que está na hora da gente enfrentar o desafio de implantar, de fato, uma noção de CAL básico que seja dinâmica. O conceito de CAL básico precisa, de fato, encontrar uma perspectiva de dinamismo, não só a partir da nossa emancipação, da nossa estruturação e consolidação, tanto no ponto de vista financeiro, de arrecadação, quanto do ponto de vista dos serviços que passam a ser necessários, que se preste, né, a partir do equilíbrio nacional, né, das regiões, entre as regiões, de respeito
a qualidade dos serviços, né? Tudo isso é um processo dinâmico e o dinamismo tem que estar refletido no processo de definição do CAU básico e da administração desse processo. Ou seja, os níveis, os valores, né, que são definidos para que um CAU básico possa estar fora do nível, abaixo do nível, tem que ser revistos sucessivamente, permanentemente. A arrecadação, ela vai aumentar, o número de arquitetos vai variar, né, vai crescer, e o serviço também, a complexidade, a variedade ou a amplitude do serviço também vai variar. E o que não é justo é a gente se ver em situações em que a nossa equação, de repente, ela reflui. Ela cria situações em que o objetivo de estar sempre progredindo, ele, por quê? Porque nós não consideramos esse dinamismo. Eu acho que esse é o desafio do colegiado, né? Esse é o desafio dessa comissão, desafio dos presidentes de CAU, de avaliar essa situação, construírem propostas que sejam justas, né? Porque também esse equilíbrio implica também na necessidade de correspondência, né, aos valores que são investidos. Então, acho que a proposta é clara, o desafio é esse, é construir um normativo que respeite esse dinamismo. Obrigado. Obrigado, colega Sádio. Eu devolvo, então, ao colega Simon e, na sequência, vamos entrar em regime de votação. Se tem algum comentário a mais, né, Simon? Um comentário, todas essas contribuições devem seguir, né, para a comissão ou para o comitê, o colegiado de governança futuro, para que sejam feitos esses ajustes. E, particularmente, no que o colega Heitor comentou lá no início, né, faz todo sentido. Claro que nós temos feito estatísticas, né, e sabemos que hoje 70% dos recursos dos CAUs básicos, né, eles são custos que não tem muito como você modificar, né. Nos 30% é possível de você ter variação. Então, é possível que se suba ou não. Então, se a variação ocorrer, ela pode ocorrer nos 30%, mas 70% certamente não tem como abrir mão. Como uma lembrança aqui dos cálculos que nós já fizemos, e a colega Cristina deve se lembrar, né, de que nós tratamos sempre desse assunto com muito zelo, e a preocupação que o Heitor tem, ela é compartilhada por todos nós. Obrigado. Obrigado. Bem, colegas, eu pergunto ao plenário se está informado sobre a matéria, se podemos entrar em regime de votação. Então, em regime de votação, um voto por Estado proferido pelo conselheiro que representa o Estado. Acre. Sim. Alagoas. Sim. Amazonas. Ausente. Bahia. Sim. Ceará. Ausente. Espírito Santo. Sim. Goiás. Ausente. Maranhão. Sim. Minas Gerais. Sim. Mato Grosso do Sul. Mato Grosso do Sul. Mato Grosso do Sul. Colega Celso. Sim. Obrigado. Mato Grosso. Ausente. Pará. Sim. Paraíba. Ausente. Pernambuco. Sim. Piauí. Sim. Paraná. Sim. Rio de Janeiro. Sim. Rio Grande do Norte. Sim. Rondônia. Roraima. Rio Grande do Sul. Sim. Santa Catarina. Sim. Sergipe. Sim. São Paulo. São Paulo. Ausente. Tocantins. Ausente. Instituições de ensino. Senhor presidente. Ausente. Faltou o voto do Amapá. Amapá? Sim, o senhor não chamou. Desculpe. Amapá, não é perseguição. Okay. Amapá. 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 Sim. Obrigado pela lembrança, meus caridos. Bem, aprovado pela unanimidade dos presentes,
Eu cumprimento ao colegiado, os membros do colegiado de governança do Fundo de Apoio aos CAUF, pelo trabalho que realizaram aí nesses 3 anos e por esse fechamento. Eu devolvo a palavra ao colega Simão. Alguma consideração final? Não, agradecer só aos colegas pela votação, pelo resultado, agradecer à antiga comissão, né, que se despede e que será remontada dentro em breve. Né, foi um prazer muito grande estar com vocês e coordenar junto com a colega Cristina essa comissão, né, e que muito nos orgulhou também. Obrigado. Muito obrigado, Simão, Cristina e demais membros da comissão. São 12 horas e 30 minutos, então vamos suspender a sessão nesse ponto e retomamos às 14h30. 14h30, tá bem? Então tá, muito obrigado a todos e até já. Aí você vai lá para aquele negócio e chega amanhã aqui.